Bem, boa tarde para todos. Aqui quem fala é Diego Carvalho. Hoje a gente vai dar o prosseguimento, tá, ao programa de verão do LNCC 2021. Tá? A gente vai agora começar o curso de R Ambiente HPC. Tá? O R Ambiente HPC vai ser apresentado pela Kari Ocanha. Tá? Ela é tecnologista pleno 3 do Laboratório Nacional de Computação Científica. Também possui pós-doutorado pelo Programa de Engenharia de Sistemas e Computação da COP. É doutora em 2010, mestre em Biologia Celular e Molecular pela Fundação Oswaldo Cruz, Fiocruz. Atualmente, ela a sua área de atuação principal em bioinformática e biologia computacional, atuando principalmente nos seguintes temas: genômica comparativa, evolutiva e funcional, filogenômica, filodinâmica, desenvolvimento de métodos matemáticos e ferramentas computacionais aplicados à genômica e análise de dados científicos, tá? Dados biológicos, genéticos, bioinformáticos, em larga escala, em ambiente de processamento de alto desempenho. Tá? Eu passo aqui o floor para a Kari, tá certo? Kari, uma boa palestra para você. Obrigada, Diego, pela apresentação. Muito obrigada também. Estou muito muito contente de estar aqui e podendo apresentar um pouco da experiência que eu tenho sobre essa parte de integrar scripts e de integrar sobretudo experimentos científicos na parte em ambientes de computação de alto desempenho. Como falou o Diego, como ele falou, então eu trabalho bem na área aplicada, na área de bioinformática. Então, isso faz com que eu possa entender a problemática desde um ponto de vista multidisciplinar, nessa parte de dados, de ciência de dados, de saber o que está acontecendo com o dado, de saber o volume, a característica, a natureza dos dados e de saber, de ter de precisar processar esses dados. Então, eu agradeço muito também a essa experiência na Escola Santos Dumont de poder fazer essa apresentação. E, bom, essa parte de R em ambientes HPC é mais focada, dado que a Escola de Santos Dumont a uso, a integração com as ferramentas e com o ambiente computacional do Santos Dumont. Inicialmente, ele foi dado pelo nosso grupo, pela Micaela, pelo Guilherme, pela Raquel, já há alguns anos, e ele vai evoluindo conforme novas metodologias e novos programas são feitos. Falar de R, então, é um mundo, né? Então, eu vou dar um foco, diferentes tipos de focos. A primeira parte é apresentar o R propriamente dito, apresentar essa parte, a integração com o ambiente computacional, mas quando eu falo do R, eu falo de um script, de uma problemática, de um script que precisa ser paralelizado, que deveria ser paralelizado, porque provavelmente ele apresenta um gargalho, já seja de tempo, já seja de dados, alguma problemática na área de ciência de dados que me permita que tenha um foco e que permita ser paralelizável. Então, tanto é fazer uma paralelização meio que intrínseca ou extrínseca. Então, esse é do ponto de vista do dado propriamente dito.
do R, das ferramentas do R, que tem o R para eu poder fazer essa paralelização e como integrar essa parte ao Santos Dumont. E ontem, na apresentação do Diego, ele falou de workflow científicos. Na realidade, nós falamos de um experimento científico, no geral, eu vou ter vários passos, e como cientista de dados, a gente precisa saber qual dessas etapas precisa apresenta algum gargalo e se esse gargalo pode ser paralelizado ou não, porque nem tudo é. Então, quando eu falo de R, na realidade, a gente está vendo um experimento científico grande e podendo ver as etapas para poder decidir qual delas pode ser melhorado, certo? Tanto na linguagem propriamente dito, e se for esse o caso de ele ser paralelizado, poder distribuir as tarefas ou poder distribuir esse processamento de uma maneira a melhor e a mais otimizada, especialmente quando se fala de ambientes computacionais tão especializados como Santos Dumont. Eu falo isso porque às vezes nem tudo é big data, nem tudo precisa ser paralelizado, nem tudo pode ser paralelizado. Então a gente tem que ser criterioso nessas decisões. Mas assim, eu vou seguir a apresentação, vou seguir o roteiro. Em algum momento vou simplificar com casos reais, etc. Não vou entrar muito nessa parte de bioinformática, vou entrar mais na parte de R, talvez um que outro exemplo, mas não muito. Eu vou depois, vocês vão ver que eu vou movimentar a minha janela para ir para o Santos Dumont, para a interface do terminal com o Santos Dumont, para poder comunicar com o supercomputador. Eu vou tentar fazer alguma execução, senão eu vou apresentar os resultados aí. E o mais importante é simplificar e mostrar para vocês esse código e como que a gente interage com uma ferramenta que é bem simpática, que é o RStudio. Então, vamos lá. Então, esse sumário que eu tinha falado para vocês, como é uma escola de Santos Dumont, na realidade, eu não vou entrar muito em detalhe, porque já tem palestras específicas que falam sobre todos os módulos. É uma escola de Santos Dumont, então eu vou me focar mais que tudo ao R, certo? O que é o R? Por que eu uso o R? Por que eu utilizo os ambientes HPC? É uma discussão que está flora. A gente fala, bom, o R como várias linguagens, nesse caso o R, esse pacote específico, ele tem as suas características, tem as suas vantagens e tem também as suas desvantagens, as suas limitações. Mas o fato é que a gente pode, dado que é um pacote estatístico que oferece grandes módulos, muitos módulos que podem melhorar a nossa vida quando a gente está programando, chamar os módulos de uma maneira um pouco mais amigável. Então, isso implica que se você elegiu o R como a tua escolha para fazer esse estudo dos teus dados, então, é ver o R serial, mas também é saber e apresentar quais são os tipos de pacotes paralelos ou como que esse R está se estendendo para chegar a um ponto de inflexão com essa parte de HPC. Eu vou falar HPC, esse termo em inglês, mas como é muito usado, eu vou seguir em frente. Então, dado que o R é praticamente como eu vou carregar esses módulos no Santos Dumont, a família Play é essa família que é bem importante porque me permite ver os meus dados de uma maneira mais vetorizada. Então, a partir disso, de conhecer os meus dados, eu posso chamar diferentes tipos de funções e isso daí, com uma outra linguagem, por exemplo, sem querer comparar, né, com o Python, o Perl, por exemplo, às vezes fica um pouco mais, o código fica um pouco mais extenso, mas às vezes é melhor usar às vezes o R, sem falar em essa parte de quem é mais escalável ou não. Mas assim, é importante saber que existem módulos já feitos que para cada função linear você pode chamar, se existir uma família em paralela para essa família, nesse caso a família Play. Existem diferentes pacotes de paralelismo, especificamente em outubro do ano passado, ele se apresentou um,
uma nova versão do de no, assim se carregou mais uma nova versão de todos esses módulos e funções no R. Então eu vou apresentar para vocês também essa classificação muito por alto, porque assim, para imagina, eu sou da área de informática, uma área da astronomia, da biologia, do petróleo, etc. O R está sendo bem usado, e o R vai ser usado assim nos próximos anos, eu acredito. Então, ir para uma dessas áreas fica extenso. O que a gente apresenta aqui é saber que existem algumas características e que elas podem ser gerais e que podem ser usadas dependendo da problemática das diferentes áreas, certo? Alguns benchmarks, tanto em dados, que são os mais usados, mas isso aí é dependendo do tipo de ciência a qual vai ser aplicado, mas benchmarks também implicam de eu saber, dada alguma função e dada supostamente alguma otimização dessa função, como se pode otimizar, desde o ponto de vista de tempo computacional, algumas funções, certo? Às vezes, algum rearranjo em uma função, na minha linguagem, isso faz com que, sim, ter que carregar um dado em paralelo, a própria função, ela já possa ser, já melhore significativamente o tempo computacional. Isto como em toda linguagem, né? Algumas dicas que a gente tem percebido sobre como diminuir o tempo computacional, porque essa é a função, por um lado, para cientista de dados é importante obter esse dado científico, essa informação científica, mas por outro lado, e para poder inferir, dependendo se é biologia, astronomia, etc., essa hipótese científica que vem por trás. Mas por outro lado, vem essa parte computacional. Se você está usando nuvem, por exemplo, isso se transforma em tempo computacional e se transforma em dinheiro, em dólar, né? Então, em diminuir esse tempo computacional e tornar essa pesquisa a mais eficiente possível é significativo. E no supercomputador também, porque a gente está falando de tempos, horas e de energia, né? Então, tornar agora essas palavras de inteligentes e verdes, tornar o uso de uma ferramenta o mais eficiente e verde possível. Alguns casos de paralelismo eu vou apresentar. Bom, eu não vou entrar em detalhe também em aprendizado de máquina, mas o pessoal especialista em aprendizado de máquina o pacote R é estatístico, tem uma base fortemente estatística, então, obviamente, fazer esses cálculos estatísticos é natural, certo? E se você somar essa barredura de modelos que o pessoal da aprendizado de máquinas gosta de fazer para poder explorar diferentes dados, diferentes metodologias, então, obviamente, que você pode fazer uma barredura de parâmetros por entrada ou uma distribuição de tarefas, ou uma distribuição de módulos, etc. Né? E algumas considerações finais, se tiver um tempinho sobrando aí, alguns resultados desde o ponto de vista científico que a gente tem obtido. Bom, este GitHub inicialmente vocês podem, então, conforme eu vou falando, mais ou menos a primeira hora, eu vou começar a fazer essa conversa, essa discussão com vocês, e vocês podem ir descendo esse material desse GitHub daí. Então, obviamente que quem tiver conexão com o Santos Dumont, você pode fazer isso, mas se não, vocês podem ir se preparando com o RStudio, certo? Para a gente fazer algum tipo de brincar um pouquinho, meter mão na massa um pouquinho, este curso é bem mão na massa mesmo. E inicialmente eu vou parar, por exemplo, cada hora e meia, dependendo de como que a gente vai avançando, e eu falo para vocês para pegar uma água, etc. Tá bom? Só falando do curso do Santos Dumont, falando desse
desse ambiente computacional específico que a gente tem. Então, a gente tem um supercomputador, uma tecnologia e um ambiente computacional também especializado, né? Então, são especialistas que os administradores, o pessoal que trabalha gerenciando o supercomputador, é um pessoal que sabe a tecnologia, a metodologia, toda essa parte científica, teórica e prática por trás, certo? Mas o que acontece? Bom, e por isso que a gente tem pode dar algum tipo de suporte, tanto computacional como às vezes científico e tecnológico, para o pessoal que mete a mão na massa. Mas, e bom, isto é porque a gente tem essa infraestrutura hoje. Ela é uma infraestrutura, como falei para vocês, altamente especializada, que em 2019 ele deu um pulo, né? Então, estou falando de uma, computacionalmente, uma infraestrutura muito, muito, muito poderosa, muito especializada. Mas acontece também que muitos usuários potenciais, eles vão se somar a usuários dos diferentes tipos de projeto, porque o Santos Dumont tem aberto chamadas específicas, certo? Por exemplo, a última chamada específica é do Covid. Vocês podem entrar na página e vocês podem ver as características e os requisitos para fazer a chamada. Mas, então, isso é, por exemplo, que hoje em dia o Santos Dumont, ele tem os projetos, eles vêm em uma gama de áreas científicas muito abrangentes. Vem o pessoal da biologia pura, da química pura, da matemática. Então, que precisam saber o mínimo possível, o mínimo possível não, né? Aquelas informações que garantam que eles vão se conectar ao Santos Dumont, que eles vão poder usar o Santos Dumont de uma maneira, e a gente está hoje interessado no uso do Santos Dumont de uma maneira eficiente. Então, eficiente se indica por trás a gente fazer vários tipos de pesquisa, de saber, por exemplo, como a gente integrar o R eficiente com o Santos Dumont, sendo que ele não é naturalmente paralelo distribuído, mas tem alguma forma de você poder se conectar. Por exemplo, a hora que se fala de aprendizado de máquina, quais são os pacotes para aprendizado de máquina que podem ir direto para Santos Dumont, ou por exemplo, o uso de GPUs, ou uso de containers, etc. Então, por trás, em toda a pesquisa, para a gente saber também como, além de usar, como usar toda essa tecnologia de uma maneira eficiente. A gente a nossa pesquisa está focada nisso. Então, é assim, só para vocês já sabem que a Escola Santos Dumont, este 2021, a gente está muito contente virtualmente a gente está suprindo essa escola, né, que antes era mais presencial, etc. Mas isso, essa escola também é um início para a gente mostrar o potencial e as diferentes ramos de pesquisa que tem, porque geralmente vem um pesquisador com um problema real que precisa ser atacado e que não é especialista em HPC, por exemplo, mas que em algum momento vai ter que ter essa junção da experiência de análises científicas, pessoal de Big Data, por exemplo, e a área de pesquisadores de HPC. Então, a gente está com esses cursos, está tentando de levar essa união o mais natural possível. E isso tem a ver, pelo volume de dados que a gente tem, pela junção que precisa ser feita pelos especialistas dos diferentes tipos de dados, como especialista gerenciador, eu vou falar do Santos Dumont. Então, em algum momento, a gente tem que fazer essa junção para, de uma maneira eficiente, ter a parte positiva, né, os ganhos positivos. Levar ao uso eficiente da minha máquina e levar também a uma otimização do meu código para, por exemplo, obter os resultados de uma maneira mais rápida, né, que todo mundo quer, entre aspas. Então, falando do R, eu vou falar o seguinte: vocês podem ver diferentes tipos de apresentações sobre o R, discussões, painéis, agora tem os bloggers, tem diferentes tipos de tutoriais, etc.,
por ser informações, etc. Então, material tem muito, né? Então, cursos, apostilas, discussões, tem na internet, é uma comunidade forte, então esse é um ponto pelo qual também é atrativo, certo? Então, ele é uma linguagem que tem uma natureza estatística desde a sua criação. Mas hoje, então, é muito simpático ver essa discussão de um painel de especialistas estatísticos sobre o R, de especialistas que são usuários, certo? Geralmente das áreas aplicadas, biologia, física, por exemplo, bioinformática, e do pessoal de HPC, pessoal computacional. Então, eles têm um painel de discussão bem integrativo, bem interessante, porque você vê o R desde o ponto de vista conceitual, mas também desde o ponto de vista aplicado. E então, eu não vou entrar em detalhes conceituais, mas o que, mesmo porque são só 4 horas para uma grande quantidade de informação, mas que toda essa parte aplicada. E isso daí, assim, como eu falei para vocês, tutoriais, dependendo, às vezes o meu problema, pois é muito diferente ao problema de uma pessoa que esteja aqui na plateia, por exemplo, me escutando. Mas só saber o fato de que você pode levar essa tua problemática a um ponto de vista, pensando sempre, já que é o Santos Dumont, já que é a Escola Santos Dumont, a um ponto de vista de funcionalidade e aparecem essas terminologias de paralelismo, de distribuição, etc. Então, isso faz com que você já vá atrás dessa pesquisa específica para ver qual é o módulo, qual é a função que melhor se adapte à tua problemática. Então, ele é ele é muito estatístico, é muito amigável, então, especialmente para o pessoal que começa agora, certo? E você pode ir, a comunidade é forte, então, você às vezes é uma comunidade que sempre está evoluindo, isso é importante também, então, às vezes você tem um problema, mas você vai para um tutorial, para uma comunidade, e esse problema já foi feito, ou você pode fazer algum tipo de alteração de código ou incluir um código mesmo e fortalecer essa comunidade. Então, mas também tem, se bem é certo, dentro desses últimos anos, tem também algumas problemáticas e o R também se adequa a essas problemáticas. Por exemplo, a gente fala, não se preocupe, estou deixando essas palavras em inglês, eu poderia fazê-las também em português, falar em português, mas eu só vou deixar em inglês elas porque é o que se vende, né? O Big Data, em vez de grande volume de massa, o Big Data se vende mais, né? HPC, né? Computação de alto desempenho. Então, eu vou deixar em inglês só pela... porque você vai encontrar muita informação assim, né? Só pelo linguajar, mas é o mesmo. Então, hoje a gente tem o processo... Tem, assim... Todo mundo fala de Big Data, e de fato, não? Por exemplo, a geração de dados, por exemplo, na parte de astronomia, na parte da biologia, onde as tecnologias de geração de dados melhoraram, então a gente tem uma quantidade enorme de dados. Né? Então, uma quantidade enorme de dados que precisa ser processado. Então, hoje a gente está falando de processamento. Mas também quando você fala de processamento, intuitivamente você vai falar de armazenamento. Mas assim, a gente foca hoje no processamento, sempre em mente, o meu código pode ser otimizado, tem alguns pontos flutuantes onde eu posso fazer, chamar uma função e abrir essa função para abrir tarefas e distribuir essas tarefas, se pode, perfeito, a gente vai atrás dessas funções. Se não pode, a gente pode fazer um remanejamento do mesmo código em R, certo? Para tentar de fazer esse código um pouco mais consistente. Então, tem essa problemática do Big Data, tem essa problemática, a gente super bem posicionado essa parte de workflows científicos, porque você não só tem um script. Quando a gente fala de experimentos científicos, eu quero usar o R, é porque você tem uma problemática, você tem um experimento científico. Agora, como você divide esse experimento científico em tarefas, isso depende do usuário, certo? Então, você tem uma... eu vou usar um programa A, B, C, D. Então, esses programas em R seriam os módulos. Eu não vou precisar de fazer um módulo, porque se eu chamar esse módulo aqui, eu já vou poder usar ele e chamar esse módulo aqui. Ah, ok. Mas esse módulo aqui, será que ele
os meus dados permitem essa paralelização de tarefa? Se sim, beleza. Se não, eu sigo com o módulo como está, se não, eu procuro uma versão em paralela. Então, já a gente fala de Big Data, a gente está pensando sempre em distribuição, sempre em paralelismo. E como a gente fala desse experimento, você vai, então, melhorando cada partezinha do teu script, certo? Você vai testando cada parte, cada função, vai integrando os módulos e conforme você vai acabando os módulos, aí, na realidade já você pode incrementar ele e em um mesmo código do R, você ter o seu experimento científico inteiro, certo? Mas ao que eu me refiro aqui, a problemática agora é, você tem um problema, como vai ser atacado? Desse problema, quais são as partes seriais? Essa parte serial, ele é volume intensivo, é tempo computacional intensivo, tem pacotes paralelos para isso, sim ou não? Eu preciso encadear as tarefas, sim. Então, o legal, dando um break nesse ponto de vista, se alguém me perguntasse, por exemplo, ah, mas você precisa, para que prefere? Você precisa, prefere usar Perl, Python, R, etc. Hoje em dia, eu tenho scripts em Perl há muitos anos atrás, que eu uso igual, certo? Então, eu integro, né? Então, hoje, mas o R, ele é muito simpático nesse, em oferecer esses módulos, né? Às vezes você, só chamando um módulo, só você sabendo fazer essa chamada, ou sabendo integrar ele em um script, por exemplo, de submissão para o Santo Dumont, já implicitamente você está levando paralelismo com ele. Então, é interessante esse ponto de vista de modularizar o teu problema para você e fazer os diferentes tipos de chamadas de funções para você poder tirar o melhor proveito, conceitualmente falando, dos cálculos estatísticos de cada módulo. Então, bom, o R é um software livre, certo? É multiplataforma, então inclusive vocês vão ver aqui, eu estou brincando aqui na minha janela, vocês vão me ver que estou me olhando às vezes para um outro lado, mas na realidade estou vendo o meu Windows, que eu tenho rodando algumas coisas aí, por se dar errado aqui. Estou no meu Mac, por exemplo, fazendo esses cálculos que eu vou apresentar para vocês. E estou aqui no meu... me conectando, bom, caiu agora, né? Mas me conectando com o Santos Dumont. Então, vocês podem ver, deixa eu ver um pouquinho. Então, vocês veem que... Daqui a pouco eu volto aqui. Então, vocês veem daqui o multiplataformas. Então, você pode... Isso inclui de que você possa... fazer essa integração, às vezes rodar, por exemplo, até do teu próprio Windows, incluso tem pesquisas de como fazer um processamento eficiente em Windows. Tem essas pesquisas específicas para as plataformas, mas assim, falando do Santos Dumont, então a gente fala em Windows mesmo. Manipulação de dados, certo? A gente, essa parte, quando a gente fala de dados, a gente, se bem é certo que a gente está falando de processamento, a gente está manipulando dados, né? E você manipulando dados, isso quer dizer que você precisa formatar, limpar, fazer cálculos estatísticos, fazer uma média, etc., né? E o R é um pacote estatístico, então ele é muito utilizado nessa parte de ciência de dados. Então, se essa parte de ciência, se os dados cresceram, funções de módulos também vão se acoplar a esse crescimento. Então, se você está falando de dados, obviamente a gente está falando também de bancos de dados. Então, a gente intuitivamente está pensando de que tem alguma base de dados, algum sistema de gerência de banco de dados pode ser acoplado, certo? Para em algum momento você executar de uma forma paralela e de algum momento, se o teu experimento requerir disso, você fazer guardar esses dados runtime do teu experimento ou você carregar esses dados que podem ser em formato de logs, por exemplo, para transformar eles e carregar um banco de dados para você processar
os dados finais, né? Mas assim, então, depende do experimento, né? Eu, como na parte de informática, eu processo de uma maneira, mas também não difere muito, né? O pessoal da astronomia, da química, também tem um procedimento, os dados são diferentes, mas as problemáticas geralmente são as mesmas quando a gente fala de Big Data. E, obviamente, se a gente está falando de um pacote estatístico, é tirar proveito mesmo da natureza desse pacote estatístico, certo? Dos operadores de cálculo, dos arranjos, das matrizes. Por isso que agora, apresentando essa família Ply, essa família é uma coisa bem simples. Vocês vão falar, ah, mas Kari, é só você ter essa intuição de como você modularizar, né? Você vai usar assim, essas tabelas, mas aí estão baratos os dados, né? Se você saber exatamente como você poder manipular essas linhas, essas colunas, converter em algum momento em matrizes, converter em algum momento em vetor ou em listas e formatar de novo, então já você fez a primeira interação com R, porque você precisa ingressar primeiro na linguagem R para você integrar os teus dados na formatação do R e aí você poder fazer essa junção, por exemplo, com dados já formatados do R, com os seus dados reais, etc. Mas você vai ter que interagir primeiro na forma como que o R lê e escreve os dados, certo? Então, você tem uma, assim, ferramentas intermediárias para análise de dados imensas, né? Tanto você pode chamar essas funções já feitas, como também você pode ser uma comunidade assim, bem integrativa. Então, você pode ser usuário, mas também você pode, em algum momento, melhorar esse código ou até você poder interagir com códigos novos, propriamente dito. E, bom, uma coisa interessante também é essa parte gráfica, né? Então, por você que... quem já mexeu no R, você vê de que você já pode fazer diferentes tipos de chamar diferentes tipos de funções, já fazer esse cálculo estatístico e de pronto você fazer um arranjo entre colunas, tabela, entre colunas, linhas, etc. E você chamar uma função que permita realizar um tipo diferente de visualização, converter em PDF e pronto. Então, essa manipulação de gráfica é também interessante. Não é tediosa, não é cansativa, etc. E você pode fazer essa parte gráfica com um gráfico de boa qualidade. Certo? E também tem isso, você está programando ele constantemente, então você vê, aí vem então nessa parte de ciência de dados, algumas terminologias interessantes como reproduzibilidade de ciência de dados. Então, eu vi, o que acontece se estou manipulando o meu código para gerar o gráfico, e se eu gerar um gráfico com tais características, com tais parâmetros, certo? Ou você, incluso, pode fazer criar um dado interativo, né? Um dado dinâmico. Então, essa parte gráfica é bem interessante também. Bom, você pode, então, definir diferente, assim como você, em qualquer linguagem de programação, que já programa em outras linguagens, você pode, mas como que funciona o loop? Como que funciona as funções, as condições, etc.? Obviamente que você pode extrapolar esses pontos de vista, essas definições, e a gente teria que interagir com o R para ver como que ele chama, como qualquer linguagem, né? Como que ele chama e como que ele integra esse tipo de condições, loops ou funções dentro do R, certo? Aqui, então, é uma coisinha básica, certo? Isso daqui foi no Mac aqui, que a gente pode fazer. Geralmente, você integra a instalação do R, ou o update do R, é uma coisa básica. Aí eu vou ir mudando para essas três escalas, né? Por exemplo, no meu Mac, eu sou administradora. Então, eu vou, faço um update de todos os meus pacotes que eu quero, sempre você vai, a gente vê, eu faço um update assim dos meus pacotes, a gente
bom, faz esse update e integra os pacotes. Uma parte interessante, por exemplo, aqui no R, eu gosto muito desse R daqui, porque você também pode integrar ele, depois eu vou dar uma explicada nessa parte aqui, você pode ver os updates que tem, certo? E isso daqui ele pode ficar como piloto. Antes de ir, por exemplo, para o Santos Dumont, você pode já otimizar todo o teu código aqui e depois fazer essa parte sabendo o que está dando errado, que pacotes precisa, que dependência precisa, já você leva isso limpo para uma nuvem ou para um supercomputador ou para um cluster. E ele é interessante que antes de ele já te pergunta, olha só, ele já sabe, no teu... Eu acabei de abrir isto. No teu código existem alguns pacotes que precisam update, que precisam ser instalados. Então, essa é uma parte bem interessante para quem está querendo ou começar ou interagir de uma outra forma com o R. Então, é uma coisa que é bem, bem simpática de fazer. Então, tem, obviamente, quando a gente tem o primeiro contato, fica um pouco como que a gente faz, mas assim, porque é um mundo, uma linguagem, né? É como falar em outra língua. Então, você até se adequar, isso daí fica até natural, certo? Ou que a gente tem que ter cuidado, por exemplo, só graficando para vocês. Quando estou no Santos Dumont, eu sou, digamos assim, se é para eu fazer algum tipo de manipulação dentro do meu usuário, nesse caso o usuário Kari, beleza, eu posso criar os meus módulos, guardar, armazenar os meus módulos dentro do meu usuário. Mas, às vezes, o administrador é quem manipula essa integração no nível de Santos Dumont. Então, às vezes, mas assim, você, por exemplo, mas aí, que versão do R carregada? A gente tem que ter cuidado nisso também. Então, às vezes, eu falo para vocês, o R já está carregado, porque foram feitas algumas prévias instalações deles, mas conforme ele vai sendo, novas versões vão sendo incrementadas, às vezes você precisa saber, então, ou as suas funções, os seus módulos, com qual é em que versão está disponível, certo? E se ele permite você usar uma versão do R maior ou não. Por exemplo, tem algumas, quando você vê, eu vou usar o Tidiverse, por exemplo. Ele fala assim, ele permite ser usado em versões maiores a tal, e não tem problema. Então, aí vem uma outra interação, né? Às vezes você tem que ir no teu próprio script fazer essa chamada. Então você tem que ser cuidadoso nesse sentido também, de como você fazer, você vai usar as variáveis do R, estas librarias de uma maneira global, e você como as vai integrar com os teus módulos, porque tem muita dependência também, e nem sempre você vai estar chamando ao administrador para ele estar instalando, certo? Então, às vezes, você tem que fazer essa integração, isso para saber, para vocês terem em conta isso, certo? Bom, o início, o final, é uma coisa de integração, de como você vai iniciar o R, você vai instalar alguns pacotes, por exemplo, no teste, certo? Eu vou fazer no terminal, começo a ver se os meus pacotes estão, o que está instalado no meu R, certo? E quando terminei de fazer essa instalação de pacotes, de ver qual a versão de pacotes, se deu algum erro, não, etc. Eu saio dessa versão e pronto, beleza. Ou se vocês quiserem fazê-lo de uma maneira intuitiva, aqui vocês fazem isso por meio do RStudio. Assim, isso é independente de... Eu gosto de misturar. Às vezes eu faço essa instalação pelo terminal, geralmente eu faço essa instalação pelo terminal. Se tem alguma coisa assim minuciosa, de última maneira saiu uma última versão, etc., ele me dá alguma notificação aqui, e imediatamente quando está já tudo otimizado, etc., que eu saiba que pode ir para uma paralelização, ou seja, está pronto, eu acho que dá, então aí eu faço a minha submissão via Jobs para o Santos Dumont, se precisar, certo?
Eu falo se precisar, porque geralmente a gente faz os pilotos aqui, etc. E tendo em conta que você está usando uma infraestrutura especializada e poderosa, então a gente precisa também ter ciência de que tipo de tarefas vão ser submetidas aos Santos Dumont. Como eu tinha falado para vocês, tinha um ambiente super legal, né? Vocês viram, estou no Santos Dumont, vou para o meu módulo Avail, vou para os meus, para a minha infraestrutura computacional de alto desempenho, na nuvem também, do mesmo jeito. Ah, não, mas eu gosto muito do console, eu vou seguir trabalhando no console, certo? Eu posso ver, incluso nesse console, os gráficos, como estão sendo incluídos, como estão sendo, o que está acontecendo, por exemplo, como estão sendo gerados, certo? E antes de, porque como tinha falado incluso o Frederico na anterior apresentação, a gente não pode fazer essa visualização ainda no Santos Dumont. Então, geralmente você vai gerando essas visualizações em PDF, e depois você, as baixa para fazer a análise dos dados. Ontem, só ligando com a apresentação de ontem, então a gente está falando de dado, manipulação de dados, etc. Hoje a gente está falando desse linguajar computacional para ver quais são os pontos nos quais eu posso fazer essa paralelização. A formatação de dados e a análise de dados é um tema assim, bem amplo e que são bem, assim, seria uma outra palestra, uma outra discussão, por isso, assim, com pessoas específicas desses ramos da ciência dos dados. E, bom, é importante essa parte de debugging, essa parte de gráfico, essa parte de gerenciar o workspace, todas essas partes, conforme a gente vai integrando mais o nosso experimento com essas ambientes computacionais, a gente vai se dando conta de que tem alguns problemas a resolver. Então, isso é legal, porque a gente vai atrás da pesquisa para ver o que está acontecendo. Ah, mudou a versão, mudou, como se chama isso, tem muito dado, o dado pode ser paralelizado. Tem algum debugging, tem, por exemplo, essa parte de fazer uma paralelização assim, consistente, equilibrada. Então, tem coisas que não são naturais para o R, então a gente precisa usar os módulos que oferece o R da melhor maneira possível. E se a gente quer fazer esse código paralelizável, então meter a mão na massa no código propriamente dito. Bom, essa é a parte do RStudio que tinha falado para vocês. Então, aqui o que eu tinha falado para vocês, vocês vão ver bastante nessa apresentação, essa parte do editor de código, você pode ir, então, eu gosto porque você pode ir função a função, módulo a módulo, e você pode ir fazendo esse debugging aqui, o console, então você pode ver o que está acontecendo, como um terminal no mesmo runtime, o que está acontecendo. Isso para debugar muito, eu uso para debugar muito. Vai vendo também o que está acontecendo com essas bibliotecas que estão sendo levantadas, etc. E aqui os gráficos, que gráfico está funcionando? Será que está gerando a minha versão? Será que os dados que estou querendo gerar estão sendo gerados? Os gráficos estão sendo feitos ou não? Então, é bem interessante, porque a gente sempre fala, por exemplo, mas deu erro. Então, será que o R tem tolerância a falhas? Mas isso daí, antes de ir a essa problemática, a gente, como cientista, a gente deve saber de antemão quais são essas falhas. Como que eu vou levantar um procedimento de tolerância a falhas sabendo as falhas? Então, por isso que parece mentira, essa parte parece bem simplesinha, mas é uma parte importantíssima, porque você está dando a real natureza do teu experimento. Você vai saber que entra, que sai, com as bibliotecas, essa biblioteca é paralelizável, como chamar ela, chamo em loop ou não chamo em loop, quais são os gráficos, quanto de dado é consumido, quanto de dado é gerado, qual o tempo computacional aqui. Então, porque você faz a parte, o mais eficiente esse trabalho aqui, para depois ou incrementar a potencialidade e a problemática em um ambiente de alto desempenho, certo? Porque
aqui vão aparecer probleminhas que podem ser fixados. Quando você vai a um outro ambiente computacional, já você está vendo o R interagindo com um outro ambiente, um ambiente HPC. Então, é muito provável que você vai ter que interagir R com o script de submissão, com as bibliotecas globais, as bibliotecas do usuário. Então, já é uma outra problemática. Mas, ao menos, a gente fica tranquila que a problemática do experimento científico ficou fixada aqui. E a gente está levando esse experimento a uma maior complexidade, a um nível de paralelismo, de distribuição e de big data a um outro patamar. Então, bom, isso é incrementar o experimento científico, de um piloto para um experimento de processo em larga escala. Certo? Então, vamos lá. Então, é isso mais que tudo que está falando aqui para vocês, certo? Vão testando, aqui a gente pode ir testando, já a gente vai vendo, anotando, se você é a primeira vez que você está trabalhando com esse experimento científico. Eu, por exemplo, é como se eu, da bioinformática, fosse trabalhar com química, com astronomia. Então, provavelmente vão ter pacotes específicos para essa área. Quais são os problemas? Gerou dado ou não gerou dado? Então, mas esse dado, por exemplo, tem uma problemática. Essa função gera um dado, mas esse dado no ambiente, eu garanti nesse ambiente que ele não reescreva meu dado, para eu saber o que está sendo reescrito. Então, aí você pode ver, pode se dar conta de alguma proveniência implícita, isto é, de uma reescrita de dados. Então, isso indica que esse meu arquivo de saída está sendo aberto e fechado as mil vezes que eu repliquei a minha matriz. Isso quer dizer, eu já estou pensando, isso é para um dado pequeno. Isso quer dizer de que essa problemática de experimento científico, eu vou ter lá no Santos Dumont um problema de leitura escrita. Então, já você sempre vai pensando nisso em larga escala. O que aconteceria se eu, no Santos Dumont, levo tudo isso? Porque no Santos Dumont você não vai ter uma parte tão, tão amigável, entre aspas, assim, certo? Até poderia ter, certo? Mas aqui é um pouquinho mais... Aqui é a maneira onde você vai otimizar, onde você vai perceber isso. E, sobretudo, quando eu estou falando de tolerância de falhas, dessa parte de distribuição de tarefas, e se você está falando de paralelismo, de uma maneira inteligente, quais são as tarefas que vão ir para cá, não, certo? Como vão sendo sincronizadas essas tarefas, e como eu vou, levo essas tarefas, abro os meus clusters, abro 10 clusters, envio as tarefas, quem que me vai falar que essas tarefas, uma terminou antes, a outra terminou depois, segue o meu outro lance de dados e assim por diante. Então, eu já estou pensando nisso, como usar R para tolerância de falhas, para sincronização de dados, etc, etc. Vamos lá. Então, esse é o RStudio. Quem tiver esse facinho de estudar. Uma outra coisa que aqui é você pode fazer os markdown, então, é questão de explorar. É questão de explorar porque você pode fazer, é um mundo. A gente vai ver isso daqui a pouquinho. E, bom, essa parte de instalação de pacotes, eu estou falando bastante, mas eu acho interessante, importante falar disso. Você, dependendo a gente tem que ter cuidado, ele é bem modularizado. Então, quando você precisa de um pacote tal, mas esse pacote tal, como tudo, às vezes, tem dependências. Né? Então, você tem que ter cuidado com essa escolha de como você vai fazer a instalação desses pacotes. Né? E as dependências. As dependências vão estar globais, geralmente, ou tem alguma nova versão que só está no teu usuário. Então, você vai ter que saber integrar esses ambientes de uma maneira um pouco mais natural. Geralmente, isso acontece quando você usa, você pode usar diferentes tipos de repositórios, GitHub, Bioconductor, etc, etc. E quando é instalado, são instalados os naturais, os essenciais, mas às vezes a tua pesquisa é específica,
né? Então, você vai, às vezes, ter que ficar com cuidado de não ficar preso a você estar instalando dependência, dependência, dependência. Então, essa parte de instalação de pacotes parece uma coisa simples, mas é muito importante porque, às vezes, você pode entrar em um loop de dependências. Então, a gente tem que ter essa... tem que ter esse, em mente essa provável problemática que você pode ter. Tem diferentes tipos de repositórios, como eu falei. Então, tem os clássicos, o OR, o CRAN, o Bioconductor. Além disso, tem aqueles que você vai fornecer como biblioteca própria, aqueles da comunidade científica, certo? Que tem que ter cuidado, porque às vezes este pode ter, ou você pode melhorar o código, ou você pode tentar de fazer alguma modificação no código para se acoplar melhor à tua problemática. Mas o fato é que a gente tem agora, olha só, em 2021, em janeiro de 2021, seria um update a essa parte do CRAN, das bibliotecas de High Performance and Parallel Computing com Ethereum. Então, essa parte, como integrar, hoje se está ponendo muito mais atenção nessa parte integrativa do R a HPC. Sendo que o R, como eu tinha explicado para vocês antes, é uma biblioteca estatística, é uma biblioteca modular, mas que em algum momento você, dado a grande quantidade de dados, você vai querer integrar uma plataforma de alto desempenho, mas na realidade você está integrando duas coisas diferentes que vão fluindo e que vão em algum momento se entrelaçando em algum ponto, certo? Então, isso a gente tem que ter um pouquinho de cuidado. Ok. Aqui, nesta parte, bom, essa parte é instalação. Instalação que você pode ser, que vai ser feita dependendo do sistema, do ambiente que você vai usar em Windows, em Linux, em Mac, em HPC, com o Santos Dumont, quem tiver conta, por exemplo, pode ter pode usufruir dos pacotes que já estão distribuídos, implementados, ou como falei anteriormente, você fazer a tua própria biblioteca, certo? E aqui algumas coisas interessantes que são bem basiquinhas mesmo, que elas permitem que você interaja melhor, mas conforme vai passando o tempo, é como a primeira vez que você vai para um terminal em Linux, certo? Um LS, um LH, até ele ficar natural e ficar já nos teus dedos, quase programáticos, esse tempo é que você, quanto mais interagir com o R, que vai ficar mais natural a como se chama isto, o uso dessa, vamos falar assim, linguagem. Então, uma parte interessante, além da instalação dos pacotes, é propriamente dito brincar com o tipo de dados, mas brincar com o dado propriamente dito, como a gente vai brincar agora, linha, coluna, vetor, matriz, etc. E aí e vai por diante, mas brincar também com os diretórios, certo? Saber em que diretório estamos, se a gente vai levar ou no experimento para esse diretório, ou se a gente vai ficar em qual diretório, de onde a gente vai disparar, então, os processos, etc. Então, é isso daí, saber se posicionar dentro do diretório e como chamar e como ir de um diretório para outro, como em qualquer linguagem, né? A gente tem que ficar bem, assim, uma coisa que vai vindo de uma maneira natural. Então, o get WD, set WD, a gente vai brincando isso. E isso daí vai brincando conforme fica mais natural. E você pode ir incluindo essas informações no teu script propriamente dito. Agora, vou fazer o seguinte. Vocês vão sentir que eu vou me movimentar, mas é porque está caindo sol aqui. É o verão do Carioca. Beleza. Pronto. Estou aqui. Então, o que acontece? Já eu acho que eu já falei isso para vocês, né? Por que eu vou usar R em HPC? É óbvio, eu tenho uma problemática de dado. Quando eu falo de problemática, é uma coisa legal, porque se eu falo de problemática, é um desafio que você vai ter e que precisa de uma solução, e a gente faz isso como pesquisa, e isso a gente cientificamente tem que torná-lo de uma maneira, apreciar essa problemática, né? Então, hoje a problemática é usar um pacote que seja amigável, um pacote que seja
interativo, mas um pacote também que me oferece, esse pacote é interessante, me oferece esses análises estatísticas, me oferece, então, modularizar as minhas problemáticas, certo? Chamar módulos para atingir alguma problemática, alguma função que eu queira fazer, e também interagir com dado, certo? E interagir com dado, e se esse dado aumentar, e se essa forma de como manipular os dados aumentar. Então, isso também me faz com que eu precise de sair do meu Mac, certo? Sair do meu RStudio, para ir talvez para cloud, para talvez ir para, nesse caso, para um supercomputador. Então, deixa eu ver aqui. Então, bom, mas para isso você precisa de conhecer algum tipo de... ter esse conhecimento, esse linguajar um pouco que a gente tem escutado de especialistas da área, como a Carla, o Frederico e todo o pessoal, o Roberto, etc., que são especialistas em computação de alto desempenho. Então, por quê? Porque a gente vai precisar de saber, ao menos, essa terminologia para saber aplicar no R, certo? Então, como que eu vou chamar um MPI? Se esse MPI, eu estou pensando em clusters, certo? Como eu vou chamar os meus clusters lá? O que eu vou fazer? Como que abro essa chamada de cluster? Quantas clusters eu tenho? Como integrar essa informação no meu script de submissão, etc. Então, a gente tendo em conta que a gente está interagindo com áreas diferentes. A gente está saindo de uma área propriamente estatística, né, de um conceito de linguagem estatístico para uma linguagem, um ambiente de computação de alto desempenho. Então, isso é legal também de ter em conta, certo? E aí está legal. Então, você está integrando com computação de alto desempenho, todo esse conhecimento de computação de alto desempenho, propriamente dito, porque é um ambiente computacional especializado, com a natureza do R, a natureza do cálculo estatístico. E, bom, aqui, outra vez falando, né? Grande volume de dados, barredura de parâmetros, grande volume de dados. Dados, às vezes, são binários, que você não precisa abrir eles, você simplesmente precisa de fazer um cálculo estatístico para interagir com eles, certo? Como é o caso da astronomia e o caso da bioinformática, certo? Sequências de DNA, de genoma, que antes você não precisa nem carregar, às vezes, todos os dados, ou às vezes você carrega, se tem um módulo para carregar em memória, e aí você faz essa manipulação de dados e de informação, extrai essa informação, assim. Usar agora, então, essa parte de experimentos, dependendo do experimento que você precisa fazer, mas hoje, então, a gente poderia aumentar essas duas coisinhas aqui, Big Data, e, bom, grande volume de dados, big data, e aprendizado de máquina, machine learning e deep learning. Então, que são, assim, o pessoal que trabalha com aprendizado de máquina vai ter um outro olhar nesses pontos, nesses patamares, certo? Então, vocês vão já integrar outras sub-áreas. Usando o mesmo R, usando o mesmo Santos Dumont, mas isso já é dependendo do tipo de área científica no qual você vai aplicar essa experiência. E tinha falado para vocês, então, aqui essa parte de computação. Você tem o CRAN, você então, ele, como se chama, apresenta os vários tópicos aí, você está com um pequenininho, mas isso é inferência bayesiana, tem probabilidade distribuída, equação diferencial, etc. E em grande aí, assim, computação de alto desempenho. Está evoluindo, o R também está evoluindo. E é hora, então, a partir de agora, que essa integração, acredito que já está sendo mais natural. Já incluso se você vai para diferentes tipos de grandes centros de supercomputação, é uma coisa natural apresentar para o pessoal que trabalha muito com R e para o pessoal agora que trabalha muito com aprendizado de máquina. Então, essa parte, com a parte de computação, de patamar, de experiência de computação de alto desempenho, de uma forma natural, vão se juntar, certo? Então, tem muito material,
assim, tinha, falar para vocês, em um slide aí, tem, só ir para o Coursera, né? Tem tópico R introdutório, R paralelo, tem painéis de discussão, tem este, artigos, tem novos módulos, novas funções. Então, tem um ambiente modular estatístico do R que, que está por explorar também, certo? Então, é inviável. E vocês vão ver assim, esses são os, quando você dá, pressiona aí nessa parte de computação de alto desempenho com R, você vai ver os grandes tópicos que tem para essa parte. Então, eu estava discutindo com o Diego, com um colega, olha só, é super interessante, né? Tem, você fala computação paralela, paralelismo explícito, paralelismo implícito, para o pessoal que trabalha com grades, para o pessoal que trabalha com Hadoop, com MapReduce, para random numbers, para schedulers, para gerenciadores, incluso aqui seria para aqueles gerenciadores de bancos de dados, como que se integra com isso, para gerenciadores de sistemas de gerência de workflows científicos, como integrado com isso. Então, tem, dependendo da área do pessoal que trabalha com banco de dados, que trabalha com HPC, propriamente dito, o pessoal específico de GPUs ou de aplicações, por exemplo, ou aquele que precise dar uma pincelada em cada um deles, tem os pacotes específicos para cada problemática. Então, a minha sugestão é, precisa conhecer, mas você também tem que ter cuidado de não se perder com essa grande quantidade de informação. De ser específico, qual é a problemática nesse passo? É esta. Então, essa vai ser resolvida com esses módulos de HPC, com R, e enviados assim com o Santos Dumont. Ou às vezes, não precisa Santos Dumont. Ou às vezes, sabe que precisa de GPU. Ou às vezes, precisa um TensorFlow, por exemplo. Só o TensorFlow. Mas assim, qual é a tua problemática e qual levantar a hipótese sobre qual seria a metodologia que poderia ser acoplada à tua metodologia, a teu experimento científico em si, para dar uma resposta a essa problemática. Então, aí, incluso tem um monte, por exemplo, quando a gente trabalha com a professora Carlos, eu sou da bioinformática, então eu falo, olha só, tenho esse problema. Ah, a gente descobriu então que era um problema de MPI, era como que a gente chamava, fazia chamada para o MPI. Ah, mas isso daí, por exemplo, eu acho que esse é o teu programa, melhor interage a nível de nós computacionais. Já quando é a chamada entre, ou seja, com nível threads, quando é chamada com MPI, já não. Então, ah, isso daí tem uma versão que é melhor em GPU. Então, a gente tem essa problemática, mas às vezes a gente, quando leva para o HPC, é um outro mundo que a gente precisa explorar. Então, para esse curso, essa parte de computação paralela, com paralelismo explícito, poderia ser mais interessante, sendo que você teria que adequar a sua problemática, qual desses módulos seriam interessantes para você. Então, olha só, era uma coisa assim enorme, né? Tentei de dar uma arrumada, mas olha só quais são os pacotes que você pode usar para aqui, para paralelismo explícito. Aqui, por exemplo, o pessoal que está trabalhando com GPU, o TensorFlow, o pessoal que trabalha com Hadoop, certo? Todos esses módulos que você pode usar aqui, com grid ou com paralelismo implícito, por exemplo, e nesse caso a gente que trabalharia com esses pacotes mais, sendo que é um mundo e tem um outro submundo que a gente teria que integrar também. Então, assim, dependendo de tem já módulos a serem feitos, a serem usados, e a gente teria que saber como funcionam esses módulos e se de fato se adaptam à problemática de cada um de vocês. Então, por exemplo, nessa parte de computação de paralelismo explícito, a gente vai ver alguns nomes aqui, RMPI, OpenDMI, Future, etc. E algumas, assim, o que a gente precisa? Ah, minha problemática é interagir com o Santos Dumont, via MPI. Então, a gente tem esses, você precisa saber que existem certos tipos de módulos, qual é a função desses módulos e como vai usar de fato esses módulos. Por exemplo, esse para o pessoal do Big Data, que trabalha com MPI ou com pacotes algébricos, ou esta parte daqui de processamento distribuído, etc. Então, assim,
tem muito para ser pesquisado mesmo. E existem já, o importante de você saber até este ponto é que sim, existe o esforço da comunidade de estatístico e matemático e de HPC e aplicado de fazer essa integração, de levar isso a um ambiente computacional paralelo distribuído. E aí que entra o Santos Dumont, certo? Então, aqui, vamos fazer o seguinte, são 4, 5, 6, 7, vamos dar, vamos fazer o seguinte, deixa eu ver. Ok. Vamos fazer o seguinte, aqui, vamos dar uma paradinha, eu para tomar um pouco de água, estou aqui já, deve ser uns 5 minutos, 15h40, vamos dar uns 10 minutinhos, assim, e a gente volta, vai ser 15h39, seriam 10 minutos, mais ou menos, deixa eu estar aqui, para vocês tomarem água, etc., e para responder alguma perguntinha que você tenha, que as perguntas vão vir daqui a pouquinho com essa parte mão na massa propriamente dito, mas se alguém quiser discutir e tiver alguma pergunta, pode fazer aqui enquanto você toma água, eu vou ficar aqui mesmo. E o pessoal, esses 3 minutos também é porque se alguém estiver com o teu estúdio e quiser fazer essas práticas, bom, a gente pode interagir, então vamos dar uns 10 minutinhos. Que são 15h38, né? Vamos voltar às 15h48, certo? E a gente dá uma... Já se preparem, porque a gente já... Eu vou brincar com esse estúdio, etc., para ir para o código simples, certo? Mas eu acho que vai ficar ilustrativo para quando vocês façam essa interação, tá bom? Micaela, Diego, tem alguma pergunta por aí? Se vocês quiserem passar alguma pergunta, eu fico por aqui. Oi, Kari. Não tem até agora, não tem nenhuma pergunta. É a Maria Eugênia que está falando. Tá bom? Ah, Maria Eugênia, querida, obrigada. Então, vamos lá. Agradecendo o curso de verão, eles que gostaram muito, que está sendo um... O pessoal está elogiando bastante a iniciativa do curso de verão. É verdade. Eu acho que aqui tem uma pergunta do Matheus Teixeira Novoa. Em que ponto o R e o Python são mais fortes? Isso tem uma parte para discutir, que eu poderia discutir até com o Diego aqui, né? Mas assim, tem essa problemática, tem pessoas nos painéis de R e Python, né? Provavelmente, assim, o R é para um pacote estatístico, ele foi modulado para essa parte estatística, então fazer essa integração com módulos seja de uma maneira um pouco natural, certo? Mas tem outros pontos, né? Como quem é mais, assim, no código, qual é o código mais transparente, quem deles faz a parte mais escalável. Então, assim, a gente está comparando dois tipos vamos falar de linguagens, mas na realidade o R seria um ambiente, né? Um ambiente ecológico, alguém falou assim, que tem os seus próprios pontos fortes e não. Então é dependendo da natureza. Então, às vezes, o Python, por exemplo, já falando, o Python ele interage melhor para essa parte de distribuição. Então, é dependendo de como você queira fazer o estudo. Agora, uma coisa, né? Estou falando de usabilidade, mas também essa é uma pergunta interessante, porque a gente não só tem que falar de funcionalidade e de reproducibilidade, senão também da parte de desempenho, né? Quão escalável é. E nisso o Python, ele tem também uns resultados bem interessantes, certo? Então, incluso ontem, um resultado, o Diego apresentou um ponto de vista sobre o Parcel, né? Que é um sistema de gerência é dependendo de qual é a tua problemática na realidade, né? Como que você vai usar, quais são os teus tipos de dados, qual é a computação
desculpa que está tendo interferência aqui. Tá. É, mas assim, tem... Perdão, foi aqui meu microfone que ficou aberto. Não, tem assim, pontos de vista diferentes. Mas assim, Diego, você queria aumentar, discutir, se unir a essa discussão aqui? É super interessante essa parte. É, que questão... É aquele negócio, sempre isso aí é uma discussão que é super ativa, todo mundo pergunta qual é a melhor linguagem, qual é melhor aquilo. É, eu tenho uma posição que, como a gente está trabalhando com HPC, a gente sempre vai utilizar aquela linguagem que vai dar o retorno e vai poder fazer o cálculo. Tá? A verdade é essa. Então, é aquele negócio. A gente acaba sendo poliglota, porque agora mesmo eu estava aqui mexendo... Durante a tua apresentação, cara, eu estava instalando aqui a última versão aqui do RStudio, atualizando o meu computador, e estava instalando o módulo que no R para usar Python, porque eu uso tanto no Python R quanto no R Python, e a gente desenvolve coisa em C++, a gente desenvolve coisa em Perl. Quer dizer, na realidade, a gente acaba sendo poliglota, tá? E quando a gente está querendo tirar tudo dos recursos computacionais que a gente usa... É uma paleta enorme de ferramentas, recursos, ambientes e, assim, dizer qual é a melhor. O pessoal que vai fazer, tem por área, tem gente que prefere uma coisa, o pessoal de data, de machine learning prefere Python, tem gente de machine learning que prefere R, depende dos grupos. A gente não pode considerar como torcida de futebol, não. Mas sempre tem alguma coisa... Tem uma linguagem nova para usar e etc. Vai lá, Karen. Não, é concordadíssimo. Até eu vou falar de uma, assim, de alguma coisa, sempre bem formato, né? Então, eu comecei com Perl e com Python e um pouco com Ruby. E em algum momento, há uns anos, eu fui para visitar um grupo de pesquisa e todo mundo trabalhava com R. Né, naturalmente. Por quê? Porque era um grupo estatístico. De informática para um grupo estatístico. Então, eu tive que me acoplar. E aí, ficou assim, meu código ficou assim. Meio que absorvi. Ok, eu tenho meu código forte, meu código em Python. Mas assim, bem R. Tem como integrar, beleza. Agora, como falou bem o Diego, uma outra coisa é fazer estudo de desempenho, né? Mas assim, funcionalidade... Eu não vou jogar fora, por dizer assim, os meus scriptzinhos em Python, em Perl, etc. Né? Eu vou integrar. Né? Eu falo isso como usuária, certo? Então, e o R, sim, eu estou, pessoalmente, estou adorando o R, né? E por aí vem o Julia, né? Então, aí a gente tem que se preparar para mais novidades. E isso que faz a ciência integrativa, né? Você ter diferentes tipos de comunicação, esse olhar multidisciplinar, etc. Né? Obrigada, Diego. Eu concordo dadíssimo com tudo o que você falou. Beleza, qualquer coisa é só chamar aí. Estou tentando puxar aqui. Teve mais alguma pergunta? Não. Apareceu no chat alguma coisa aqui para a gente. Deixa eu ver aqui. Tem algumas coisas no chat, Kai. No chat, ok, no chat. Não, detrás. Vamos iniciar. Sim, assim,
o Lúcio Resende Queiroz, né? As duas comunidades, Python e R, estão em constante evolução. As duas se beneficiam da evolução das duas, sim, e são comunidades fortes, né? Comunidades de discussão, comunidades no qual você não se sente sozinha, é integrativo, né? Às vezes você está com uma problemática de uma semana e você vê que tem no outro lado do mundo alguém com essa problemática e a gente interatua, começa a fazer essa interação. Então, sim, concordo. Sabes, Abdul Mauricio Reyes, sabes que libraria puedo carregar en R para hacer estudios de conectividad? Sí, ajá, más conectividad, ¿en qué sentido? ¿En qué sentido? Así, ¿sabes? ¿Cuál biblioteca para carregar en R para hacer estudios de conectividad? Não entendi muito a pergunta. Conectividade em qual? Em que sentido? Nessa parte de interação, de... de desempenho, propriamente dito. Dependendo de, né? Mas, assim, se você explicar um pouquinho, a gente pode levantar isso à discussão aqui. A comunidade de R é amável. O Python também é super legal. É melhor considerar temporalmente este comentário. Ok. Uma das melhores coisas do R foi a introdução do operador para planta triple R. Sim, tem assim. Às vezes modularizar, tem vários módulos que você fica só nesse módulo, né? Então, aproveita esse módulo e essa função e é tudo. Né? Mas concordo. Python R tem as mesmas fraquezas. O que não, R não resolve também não é Python na solução. Sim, dependendo da problemática, né? É certo mesmo, não, sim. Sim, assim, pessoalmente, fechar aqui, pessoalmente, assim, o R super interativo, né? É bem legal. Eu quero ver agora R, eu não estressei a máquina ainda do Santos Dumont com R, né? O pessoal, por exemplo, que usaram o TensorFlow com R nessa parte, usando GPUs, por exemplo, agora com esses módulos Sequana. Então, aí a gente, o que a gente está apresentando é o nosso posicionamento sobre a nossa experiência, propriamente dito, e também os futuros problemas. Eu não vou falar de problemas, de desafios que a gente vai encontrar. É muito provável que muitas das perguntas que vocês tenham levantando aí, a gente vai ter que ver. Por exemplo, chegou agora as sequanas, por exemplo, GPU, TensorFlow, essas partes a gente pode também dar uma, tem que dar uma pesquisada, estressar a máquina. Uma coisa é usar, outra coisa é estressar a máquina com uma carga de volume grande para ver como que ela se adequa. Isso é legal, levar o R ao limite, por dizer assim. Então, isso é legal, por exemplo, com o Diego, como se chama? Na parte de levar o R ao limite, por exemplo, eu estou pensando em alguns problemas que eu vou apresentar para vocês, de um pouquinho entrando em aprendizagem de máquina, usabilidade, mas como que se integram, propriamente dito, fazer um estudo de escalabilidade, desempenho, eu que vi a palestra do Frederico, montar essa eficiência ou esses gargalhos, certo? É uma coisa é pesquisa, funcionalidade, estou falando mais que tudo de integração e de ver a eficiência de alguns módulos no R com certos dados e para ver como se comporta no Santos Dumont, né? Bom, aí eu vou... pode ingressar com tranquilidade, eu vou avisar para vocês quando a gente coloca a mão na massa, mas assim, é super interessante essa discussão, porque a gente vê as duas frentes, né? Agora os novos conceitos, é reprodutibilidade, é ciência, é perfeito, né? Mas a gente falando no ponto de vista de escola Santos Dumont, é desempenho, é funcionalidade, é como que ele está se integrando. Se eu estresso a máquina com esses dados, o que acontece? Esses dados são suficientes para o Santos Dumont? Porque nem todo experimento precisa ir para o Santos Dumont. Às vezes eles têm nós que ficam assim, não ficam em uma... a gente submete, por exemplo, uma tarefa, mas assim, o dado
não é inconsistente. A gente precisaria de carregar os módulos, por exemplo, de uma maneira diferente com tal quantidade de dados. Será que essa quantidade de dados, a minha pergunta, por exemplo, até para vocês, qual é a quantidade de dados de um experimento científico, por exemplo, de informática, que permita ser levado para um computador de alto desempenho, certo? E quantos nós eu vou usar? MPI, threads, então, primeiro, eu acredito que estou falando de R, estou falando de Santos Dumont, mas uma parte muito importante, porque o R, na realidade, é um pacote estatístico para análise de dados, né? Então, e aí que vem o lance, né? É o dado, é a problemática do dado, e que você quer fazer com o dado, certo? Como que você tratar com os dados, né? E, bom, é pesquisa, né? É uma parte bem legal de explorar. E vou me preparar aqui para seguir falando. São 4, 5, 6, 6, ok. Então, vamos ir pouquinho a pouquinho com algumas coisas do R propriamente dito. Então, vamos lá. Em algum momento eu vou para lá. Vou explicar uma coisa assim, e vocês devem ter ouvido, mas eu acho que vale a pena reforçar, especialmente para o pessoal que, se não tiver pessoal que não assistiu anteriormente as outras palestras. Então, para quando vocês tiverem uma conta no Santos Dumont ou uma conta em outro cluster, por exemplo, nesse caso Santos Dumont, porque é a escola do Santos Dumont. Então, você tem uma conta como a que eu vou acessar pelo terminal, e você tem que direcionar. Quando você entra no nodo do Santos Dumont, já você direciona isso para o Scratch, manda um CD Scratch, que é uma estrutura, um diretório, que ele é utilizado para armazenar todos os arquivos que vão ser usados durante a execução de um job. Então, esses são os arquivos, estou falando de arquivos de entrada, dos arquivos de saída, dos arquivos intermediários, etc. Então, quando você tem um projeto que for aceito no Santos Dumont, a primeira coisa é seguir essas indicações que são feitas aos usuários de Santos Dumont. Como usar, como se logar, tem uma página bem rica e informativa todos esses dados, certo? Como interagir, que tipos de, incluso uma tabela, que tipos de nós tem, como que você vai interagir com eles, alguns exemplos de submissão, de scripts de submissão para serem usados, certo? Se você tinha, então, algumas questões desde o ponto de vista de experimento científico, agora você levando esse experimento científico a um nível de supercomputação, todos você vai ter outro tipo de desafios, né? Que nó vou usar, quantos nós eu vou usar. Você tem em conta que um projeto, você tem o A, que são horas de, vamos dizer, são horas de uso que você vai usar. Cada um delas, desses diferentes tipos de nós, eles têm um valor, têm um custo. Então, às vezes, você precisa saber qual é o nó que melhor se adapte a tua experimento científico, sendo que você tem uma conta de tantos UAs, dependendo do tipo de projeto que você tenha no Santos Dumont, certo? É como uma conta, como uma continha que vai descontando segundo o tipo de uso que você vai fazendo no teu projeto. Então, isso é interessante também saber. Quando você fala, envia eu vou falar como se a gente estivesse tendo um projeto no Santos Dumont, certo? Quando você tem, então, esses pacotes e você interage com... A primeira parte é interagir com o pessoal, que é super legal, o administrador do Santos Dumont. Eles vão falar, olha só, a tua conta está aqui, certo? Você tem que ler as informações do Santos Dumont. Você já sabe, então, você vai saber que como interagir com o supercomputador, por exemplo, que módulos tem,
certo? Se esses módulos são suficientes para o desafio que você quer atacar. Então, se esses módulos estão globalmente instalados, tem em conta que alguns só podem ser instalados no teu usuário, mas se você souber de que esses módulos precisam ser e são interessantes para serem levados a um patamar global, então você envia um e-mail explicando isso para o administrador e esses pacotes, geralmente, que são de grande uso, eles são instalados de uma forma global, né? Dentro deles, por exemplo, já estão o BigMemory, o DomEPI, todos eles, o Parallel, o que a gente vai usar, né? O ForEach, o MicroBenchmark, o Parallel, o Snowfall. Então, tudo isso daqui você pode ver em um Installed Package no R, que vai dar, geralmente, quais são os pacotes instalados aqui, certo? Bom, no meu caso, como estou no meu Mac, eles vão ter todos os que instalei até agora. E, bom, no R, no Santos Dumont, outros que são instalados globalmente e alguns que eu tenho na minha biblioteca. Alguns deles, então, a gente vai passar, eu vou passar rápido, porque são um pouquinho de exemplos, e outros eu vou passar um pouquinho, mais que tudo, vendo a execução e vendo a interação entre o código e a execução. Então, você, o que eu tinha falado para você, certo? Que se você, a primeira vez que você entra no Santos Dumont, você entra lá, geralmente cria um diretório onde você vai guardar, direcionar todos os pacotes que vão ser instalados de uma forma no teu usuário propriamente dito, e depois você exporta eles para você poder usar, para eles serem lidos na submissão, sobretudo quando você faz um script de submissão e direcionado para o Santos Dumont. E esse daqui, assim, é um exemplinho básico, bem básico, né? De como, isso daí tem vários exemplos na página do Santos Dumont, dependendo do tipo de nó, dependendo de alguns parâmetros que vocês vão usar, mas assim, o tipo de nó que você vai usar, quantos nós, quantos threads, o nome do job, qual é o tipo de nó. Eu quero usar a Cari, eu quero usar o GPU, eu quero usar o Mesca, que tem mais de 200 cores, por exemplo. Eu quero usar um misto, porque eu quero fazer um experimento com uma execução em CPU, mas depois ele vai se comunicar com o GPU. Então, além de você saber o tipo de pacotes que você vai chamar no R, você também vai precisar saber o tipo de nó que vai garantir que essa execução do R seja feita de uma maneira assim, que garanta essa submissão, que essa submissão seja executada de uma maneira eficiente, né? Aqui, então, geralmente você faz... aqui, por exemplo, tem, dependendo do tipo de módulos, dos updates, dos módulos, e os módulos que eu vou chamar para o meu experimento. Ah, por exemplo, eu tenho scripts um pouco antigos que eu preciso chamar um módulo do R, assim, uma versão antiga, e ele permite, então, chamar, fazer esse módulo load de diferentes tipos de versões para eu não perder a anterior, certo? Então, isso é dependente do tipo de módulo que você quer usar. E depois aqui você pode fazer isso um pouco mais explícito, chamar aqui ao script que você quer executar, etc. Mas este script de submissão é a maneira de como você vai interagir ao teu experimento científico ou o teu código em R com o ambiente computacional do Santos Dumont. Então, aí vem então você submete, certo? Você submete, você tem as suas informações, beleza. Uma outra coisa legal, a partir daqui, como o Frederico tinha apresentado, é fazer estudos de escalabilidade, é brincar, entre aspas, né? Eu falo brincar, mas é meter mão na massa para ver, por exemplo, se alguém me perguntar, mas Kari, para esse experimento, qual nó oferece uma maior eficiência? Bom, teoricamente é este híbrido, mas na prática mesmo, a gente faz um estudo de escalabilidade brincando
com os números de nós e os números ou os números de threads, né, para ver como que ele está, como o speed up desse experimento. Bom, e essa é a parte computacional, mas de pesquisa e de desempenho propriamente dito. Mas essa parte é super interessante, o script de submissão para interagir com o Santos Dumont. Bom, aqui então, vamos começar em si. Desculpa. Então, nessa família, a gente vai começar por essa família. Vamos lá. Opa, cai sempre. Então, o que eu tinha falado para vocês é: eu caí no meu nome, no Santos Dumont, eu vou para o Scratch, e aí que eu vou ver os diferentes tipos de diretório. Aí eu vou ver, então, este é o diretório que a gente vai manipular aqui no Santos Dumont. Um deles, por exemplo, é a família Ply, que propriamente dito vai me mostrar a funcionalidade de como a gente fazer a manipulação de colunas, a manipulação de linhas, como qual deles vai me retornar um vetor, um array, que é uma parte importante, né, de manipulação de dados, sendo que dependendo dessa manipulação é que eu vou poder fazer algum tipo de cálculos, né, usar uma função para fazer algum tipo de cálculo, para fazer limpezas, etc., porque a gente está manipulando dados, certo? E se esses dados são organizados, melhor ainda. Então, para todos esses tipos, se vocês vão para essa família Apply, a gente tem o Apply, ele Apply, me Apply, esse Apply, que a gente vai ver propriamente dito o que acontece com eles, mas aqui você vai ver de que para alguns deles você tem o módulo que paraleliza, que leva uma paralelização a estes módulos daqui. E incluso isso daqui, quando você chama a uma paralelização nesse módulo, você está intuitivamente falando que você vai usar um número de clusters, certo? Um número de nós, por exemplo, o número de threads. Então, essas tarefas precisam ser explícitas. Então, como a pergunta aqui é qual é o script, tipo o ingrediente, como que é ele, para você tornar um código sequencial em um código paralelo. Se você vai para a programação propriamente dito, você vai precisar de loops, etc., etc. Mas se existirem já algumas funções, alguns pacotes aqui explícitos, chamados como módulos, isso facilita assim a tua vida, porque você, com uma só chamada, sabendo usar essa chamada, só você faz essa paralelização já. Então, vou apresentar esta parte daqui para vocês. Essa é a primeira parte que a gente apresenta para vocês. Então, nessa função apply, e para vocês souberem, vamos seguindo que eu vou para essa função apply daqui e eu vou para, como se chama isso, para o RStudio, e em alguns momentos eu vou para lá, para esta parte para o Santos Dumont, certo? Vamos lá. Então, nesse apply, por exemplo, ele vai aplicar a função para linhas e colunas, é a mais básica. Então, você vai ter uma matriz, e dependendo dessa matriz, você vai poder manipular. Obviamente que você vai saber que essa é uma matriz, está organizado tudo direitinho, e você vai manipular as linhas e as colunas delas. E se eu puder manipular as linhas ou colunas, isso quer dizer de que eu posso aplicar algum cálculo estatístico sobre essas colunas de uma forma organizada. E isso daí, então, se a gente começa a pensar, mas isso é básico. Sim, mas você tem colunas e você tem linhas, então você, intuitivamente, já você está pensando em que essas colunas e linhas podem levar uma paralelização e distribuição de tarefas, por exemplo. E se levam a isso, isso quer dizer que eu estou preparando o meu dado para, em algum momento, ele ser integrado a uma função paralela.
Então, isso é legal, né? Então, aí, primeiro a gente formata, primeiro a gente conhece o dado, conhece a formatação do dado para depois a gente aplicar a função propriamente dita. Então, aqui você está vendo as funções de cada uma delas. Ela reconhece as funções aqui, certo? E a partir daí, dado que reconheceu tanto as linhas como as colunas, você pode sumar, você pode fazer algum tipo de cálculo estatístico, certo? Então, aqui você... Vamos lá. Ok. Vamos fazer o seguinte. Aqui... No início, né? Então, aqui é propriamente dito, não me deu nenhum erro. Então, isso quer dizer que está tudo direitinho. Por aqui não estão usando o módulo propriamente dito, mas tudo bem. Aqui, então, vamos dar uma arrida nisso daqui. E você cria um formato. Isso é legal para quem nunca usou R, certo? Você faz um run, ok? Você criou essa matriz. Você tem essa matriz, certo? Um de 16, 4x4, aqui estão as linhas e aqui estão as colunas. E depois disso, que já com essa, usando este apply, você, por exemplo, pode fazer manipulações a nível de linhas. Por exemplo, estou aqui, de todas estas minhas linhas aqui, qual é o mínimo de cada uma das linhas? É 1, 2, 3, 4. Certo? Intuitivamente, de uma forma rápida, ele me dá esse mínimo, certo? Igual você aplica as colunas aqui. Básico, certo? Só com uma função, com uma chamadinha de função que já você viu. Olha só, as linhas e as colunas. E aqui como exemplinho, você pode usar outros tipos de funções. Uma vez que você delimitou quais são as linhas e as colunas e que isso é uma matriz e que isso vai retornar dessa matriz, você vai retornar com apply, linhas e colunas, já você está garantindo todas as possíveis cálculos e manipulações a partir de linhas e colunas em uma matriz. Certo? Então, isso é o mais basiquinho que eu não vou levar. Aliás, eu vou ver aqui o que levei para o Santos Dumont. Deixa eu ver. Então, aqui então, igual, né? Uma outra coisa, estas aqui, você antes de, para quem sabe, né, só se lembrar que você dá um 777 para tornar ele executável, senão ele não executa. E, bom, já estava aqui. E aí se torna verdinho, porque ainda estava em branco. Então, quando você faz um smot 777 apply, você torna ele verde, que seria um executável. E beleza, então aqui eu estou só falando de que estou fazendo o mesmo. Bom, aqui não teria muito caso fazê-lo no Santos Dumont, assim que vou para o RStudio nessa parte daqui. Aqui então, isso enquanto ele apply, e assim você pode fazer diferentes outros tipos de testes e tudo, mas tudo é baseado nesses cálculos iniciais. Já a função ele apply, ele vai aplicar uma função a cada elemento de uma lista. Então, aqui você entra com uma lista e você sai com uma lista. Aqui você, então, tem uma lista, vamos lá para, tem uma lista, tem um integral, tem uma lista propriamente dito, tem outra lista aqui, e você vai poder aplicar outros tipos de funções, diferentes tipos de funções a este elemento. Se uma lista, então eu posso, por exemplo, ter uma função de length para essa lista, né? Então ele vai me ver igual 1, 10 e 2, né? 1, que seria aqui o número, o length aqui, o 10 e o 2, que serão os lengths para cada uma delas. Então a gente está trabalhando com esse LAPLAY como lista, certo? Tem uma lista e você pode fazer alguma função e ele vai aplicar uma função para essa lista. Aqui então, vamos lá com este LAPLY aqui, você tem um inteiro. Então aí, olha, quando eu estou falando de lista, que essa lista pode ser de diferente natureza. Você está, criando uma lista com elementos, por exemplo, que pode ser um inteiro, ou elementos que é um vetor de inteiros, ou um elemento que é um string. E para cada uma delas, você
faz? Vamos borrar aqui. Faz uma função. Aqui. Você cria uma lista aqui. Então, você está imprimindo essa lista. Certo? E depois você vai aplicar intuitivamente essa função de len aqui. E para cada uma dessa lista, ela vai te dar essa função. Então, é uma função simples, mas essa função simples vira poderosa quando você, por exemplo, quer fazer um split, né? Então, a gente falou, como que é o carregamento de dados, a distribuição de dados? Mas quais são os dados? Eu preciso ver, às vezes, qual é a minha natureza de dados. Quão grandes são os dados? Quão grande é a minha lista? Certo? Quão grande é a minha matriz? Então, essas funções fazem fazem amigável essa primeira interação com os teus dados, certo? Aí, vamos seguir aqui. Então, você tem o sApply. Você aplica uma função length para cada elemento e retorna um vetor. Então, aqui vamos ver. Você aqui cria, então, essa mesma lista. Vou imprimir. Você vai aplicar, depois você, então você vê essa natureza de lista, certo? Você vê que tem diferentes, os elementos são diferentes, já você explorou eles. Você vê uma outra característica, já deu uma outra forma, certo? Você vê o tamanho, mas retornado como um vetor, provavelmente dito, isso já faz com que você pense de que você pode fazer uma junção de diferentes elementos em um só vetor, por exemplo. E aqui, então, desculpa aí, então você faz, só um momento, então você pode fazer diferentes tipos de junções, e às vezes você pode ver de que diferentes funções aplicadas a um conjunto de dados, elas podem ter um resultado similar, certo? Aqui você vai ter um outro exemplinho. Você tem os estados, você vai considerar uma função de estados aqui. Vamos ver o que tem esse estado. Olha, esses estados, você está falando de que esses estados você vai imprimir 3, que são independentes, olha só. Não tem dependência uma com outra. Se eu ficar imprimindo aí, é independente. E você vai detectar com esse apply, essa função retornando vetor do mesmo tamanho. Você vê aqui que tem como uma randomização. Então, isso é interessante. A gente se pode ver, pode ter em conta de uma função tão simples assim, ele já pode me ajudar a poder organizar os dados para provavelmente empacotar os dados, aqueles dados, por exemplo, imaginem, sigam comigo esse raciocínio, empacotar os dados que eles sejam que tenham um tamanho similar, que tenham uma característica similar, e para eu poder depois disso fazer um split desses dados e enviar os dados, eu manipular os dados para diferentes clusters, por exemplo, não? E assim por diante. Você pode fazer isso daí de uma maneira programática, ou a gente pode ver alguma outra função que faça essa distribuição de uma maneira mais natural e, entre aspas, automática, né? Mas isso daqui é mesmo mão na massa para vocês ver a importância de vocês fazer essa manipulação de colunas e linhas, de como manipular vetores e matrizes, etc. Aqui, nesse sApply, mApply, então, ela vai aplicar a função a primeiros elementos de estrutura de dados, depois você vai ter elementos do segundo, a um grupo segundo de dados e aos terceiros de dados, assim por diante. Então, você tem esses dados e você pode aplicar diferentes funções dependendo dos diferentes argumentos que você vai usar.
ele pode retornar matriz ou vetor, ou retorno uma lista. Isso é importante a gente saber a função, o que, que aceita e o que, que você, que ele vai retornar. Isso é para, mais para uma manipulação propriamente dito. Então, nesse MApply aqui, você tem, parece que é interessante. Vamos olhar aqui. Retorno um vetor de 5 elementos. Eu estou falando aqui, o meu vetor dos 5 elementos é o seguinte. É de 1 ao 5, o segundo daqui, deste daqui, é de, do 5 ao 1, e este daqui é do 1 ao 5 de novo. Então, eu tenho três listas independentes, três elementos independentes em um vetor. E eu vou fazer a manipulação desses elementos. Então, eu estou fazendo essa manipulação aqui, fazendo com este MApply Sum. E ele me retorna este 7 daqui, 1, 5 e 1, 7, 2, 4, 2, 8 e assim por diante. Neste caso, é possível retornar uma lista aqui. E assim, o interessante destes applies é a manipulação que tem cada um deles. Certo? E porque aí você vendo, então, a granularidade desses elementos e a forma de como eles são apresentados, tanto na entrada dessa função como na saída dessa função, é que já você pode levar a ver como paralelizar esses dados, mas você precisa de saber e ter em conta esse núcleo, essa granularidade para depois disso você fazer essa manipulação. É, só um pouquinho que eu vou... Minha bateria está acabando. Pronto. Tá. Então, é aí que a gente terminou com essa parte de apply. Isso é sobre, mais que tudo uma brincadeirinha, certo? E a gente... E a gente vai, então, com os pacotes de paralelismo propriamente dito. Esses pacotes de paralelismo já vêm desde, são bem usados já, certo? Eles são baseados em pacotes tanto usados, por exemplo, multicore, que é usado para computação paralela, ou seja, tanto para memória distribuída, como para aquelas plataformas com memória distribuída ou compartilhada. Isso é dependendo do tipo de uso que a gente vai querer usar. Então, baseados neles, é que a gente vai ter diferentes tipos de funções. Mas assim, se a gente está pensando nesse pacote paralelo, a gente está pensando o seguinte, que a gente vai paralelizar essas funções, toda essa bateria de elementos usando essas funções. Então, a primeira coisa, onde que você vai paralelizar? Você vai ter workers trabalhando para você e você vai abrir processos workers, por exemplo, eu falo assim, tantos workers, meu paralelismo vai ser de 10. Então, eu preciso abrir tantos workers para serem iniciados, certo? Depois que são abertos esses workers com uma função desse pacote paralelo, você vai saber que dados vão precisar ir para cada um desses workers. Aí você vai pensar de uma maneira, mas estamos falando de uma maneira bem simplista, certo? Começando. Mas a gente extrapolando essas ideias, já você vê como a sincronização, como a distribuição de tarefas e assim por diante, que tem algoritmos muito mais poderosos para fazer isso. Mas vamos lá. Então, se eu tenho esses workers divididos, eu já abri essa chamada para esses workers, eu sei que tarefas vão ir para esses workers, eu preciso, então, e eu tenho uma tarefa sozinha, meu dado de entrada e um bloco, então eu vou precisar de algum tipo de decisão para dividir essas tarefas, certo? Geralmente, se eu quero, então, que, por exemplo, o ideal é que esses workers fiquem, não fique ocioso, certo? Então, a coisa mais fácil para fazer é dividir como uma estatística simples de, por exemplo, tamanhos iguais,
certo? Mas isso não garante também que um worker vai acabar antes que o outro. Mas a gente faz essa divisão. Então, tenho 10 workers, eu chamei o meu worker, eu tenho meu dado, vou ter que fazer o split de meu dado, e se eu tenho 10, eu posso fazer 10 lá e enviar para cada um deles. E aí vem várias estratégias, certo? Por exemplo, eu posso deixar um ocioso para fazer a sincronização e assim por diante. Aí tem uma outra pesquisa. Então, se espera que os workers completem suas tarefas e depois eles são repetidos até que todos os workers fiquem vazios, e depois você precisa terminar esses workers depois de terem feito toda essa manipulação de dados. Básico, certo? Então, esse mesmo tipo de algoritmos é implementado para as contrapartes paralelas que são usados na família Play. E isso vai possibilitar você processar, já você sabe que isto me gera uma lista, que isso me gera uma matriz e que isso me gera um vetor, e você vai poder fazer essa paralelização dependendo do tipo de dados, da configuração de dados que você tem, certo? Então, você fala, mas Kari, seria um bom modelo para divisão? Tem que ter um modelo de divisão, mas isso é uma coisa mais avançada, a gente está fazendo uma coisa mais basiquinha aqui. O fato é que você precisa dividir essa tarefa, você precisa dividir esses dados, você precisa forçar e distribuir todos esses pedacinhos para esses workers até ele terminar. E aqui é o que eu quero que é uma pesquisa de mestrado, de doutorado. O melhor, a melhor metodologia, o melhor algoritmo para balanceamento de carga, certo? Então, para que esses workers, como eu tinha falado para vocês, não fiquem ociosos, por dizer assim. Então, aí vem a diferente tipo de pesquisa que a Carla, Roberto, Frederico, eles têm super experiência nessa parte de supercomputação, mas que de fato esse balanceamento de carga é um passo a posteriori sobre o qual é feito o pacote paralelo. Mas vocês já sabem então que de fato para essas funções de leitura, de organização, de colunas, listas em vetores, matrizes, e listas, você pode ter uma função em paralela para cada uma delas, para você disparar workers de uma maneira, chamar, disparar e fechar workers para você fazer esse split dos dados. E bom, aí você tem o teu master aqui, supostamente, e os teus workers supostamente aqui, e aqui sobre isso você tem assim, tem toda uma pesquisa em aberto, né? Como você vai fazer o gerenciamento, quem que vai fazer o balanceamento, como que vai ser feito essa quebra de dados e por aí, e vai aí por diante, e todas essas partes são exploradas nesse pacote paralelo. Então, antes de ir para essa pesquisa do pacote paralelo, a gente tem que ver só algumas funções que são interessantes. Por exemplo, Kari, estou interessada porque meu trabalho, minha problemática é memória compartilhada. Então você precisaria esse detectores, na realidade, você já sabe de antemão no Santos Dumont quantos cores tem, certo? Mas assim, tem algumas funções que dependendo do tipo de problema que você tenha, são algumas funções que poderiam ser aplicadas a esse experimento. Então, tem o Detect Cores, que detecta o número de cores de CPU, tem MCLI, que é a versão paralelizada dele, Apply. Por exemplo, se a gente está falando de memória distribuída, e aqui tem uns exemplinhos, que são exemplinhos que tem nos tutoriais, mas eu levantei aqueles que são, poderiam ser interessantes, e tem muitos mais além disso. Tem o Max Cluster, eu falei para vocês que eles precisam de abrir o cluster, então se você inicia o cluster, no final você tem que fechar o cluster, certo? Define algum, este cluster set, ele define o set, a semente do cluster, ele exporta as variáveis, o cluster export para exportação dos variáveis, este daqui avalia as expressões dos workers, faz a chamada para os workers, ele paraleliza ou ele apply, certo? E ele paraleliza o balanceamento de carga. Aqui tem um pair apply, por exemplo, com balanceamento de carga. E assim, a gente está quebrando esse paradigma de eje para o uso de funções paralelas de uma forma simples no eje, de uma forma até intuitiva, certo?
Então, vamos lá. Vamos meter mão na massa aqui. Deixa eu ver. Opa. A ver. Só um pouquinho. Vamos lá. Então. Vamos lá no Santo Dumont. Opa. Sempre cai. Ai, deixa eu ver. Assim. A gente vai ter que fazer tudo de novo, né? Assim, estou entrando no Santos Dumont para vocês verem onde que está, que a gente rodou também esses clusters, perdão, essas funções no Santos Dumont, mas assim, o pessoal que tem a conta é que a gente, ele vai poder fazer esse uso, certo? Mas assim, futuramente, em algum momento, eu acredito que vocês possam ter projetos aceitos, etc. Então, vocês já estão preparados para poderem fazer isso com a própria conta do Santos Dumont. Lamentavelmente, eu vou tentar de usar o Santos Dumont o mais que eu possa, para mostrar incluso essa interação, que não é nada demais, mas isso vai ficar assim como exemplo por enquanto aqui, até vocês terem as suas contas. E quem tiver conta pode fazer isso também aqui ou depois da aula, quando estiver tudo configuradinho. Então, outra vez, né? Caio. Então, eu estou no Apply. E isso não para ali. Aham. Então, nesse paralelo, olha só. Até eu fiz uma execuçãozinha aqui. Que foi que executei? Deixa eu ver. deixa eu ver aqui. Ok. Ok. Então, o que acontece? Perfeito. Então, vamos fazer o seguinte. Eu vou fazer uma pequena execução aqui. Vamos lá. Vamos elegir qual a gente executa. Vamos lá, então, com o primeiro, então, é o paraplay. Vamos lá. O paraplay é análogo ao apply, certo? A diferença é no uso do primeiro argumento, que ele deve ser, como eu tinha falado e repetido, assim, bem, agora sai natural, porque, assim, eu demorei, assim, para repetir, vocês devem estar cansados do quanto eu repeti. Mas o fato é que aí vocês mais ou menos vão ter o algoritmo, que a primeira coisa, em algum momento vocês vão ver a chamada do make cluster, depois vocês vão fazer a chamada do paraplay, que nesse caso seria a versão paralela, certo? Sendo que, vocês veem o paraplay aqui, ele tem algumas versões, por dizer assim. Esse par RAPLAY, ele opera em linhas, e esse par CA play, ele opera em colunas. Dependendo de, às vezes, tem uma melhoria em tempo computacional, se você chama diretamente a que você vai fazer. Eu vou atacar diretamente a linhas ou diretamente a colunas. Então, vamos fazer para par a play R. Vamos testar no Santos Dumont, certo? A ver o que tem. Então, estou com dois nós. Estou fazendo uma pedida grande, na realidade. Vamos deixar rodando aí, porque talvez demore, eu não sei, não me lembro. Estou vendo o que é importante aqui. O treinamento, o GPU, o módulo que eu vou carregar.
Eu acho que não é esse módulo mesmo. Não vale a pena fazer, esse é muito, muito pequeno, mas vamos, eu vou fazer para o RStudio melhor. O Pareplay, vamos ver o que aqui tem. O Pareplay, vamos ver o que tem aqui, a ver se vale a pena ou não. Então, eu tenho, ele faz, então, usar versões paralelas do ApplyR, o ParApply, ApplyR. Por isso que eu vou fazer esse levantamento dessa biblioteca em paralelo. O que eu tinha falado para vocês é de a gente inicializar com processos, de a gente... Eu inicio, então. Eu tenho, eu crio uma matriz por 100, aplico a linhas, aqui estou falando, aqui, ou eu chamo aqui linhas e colunas, certo? 1 e 2, ou eu chamo especificamente por fora as linhas ou as colunas, dependendo da situação. Vamos lá. Fazer aqui as linhas. Então, eu estou aplicando o mínimo para todas as linhas. E supostamente o mesmo com um resultado mais eficiente se eu aplico este e eu direciono de fato. Aqui estou chamando por dentro as linhas, ou a linha ou a coluna, e aqui por fora estou falando, olha só, vai direto para as linhas. E supostamente em algumas situações isso se tornaria o código mais eficiente. Então, aqui é o mesmo. Vai para as colunas. Aplicaria as colunas também. Isso nem vale a pena fazer no Santos Dumont, é muito rápido. E aplica e fecha o cluster. Então, você viu de que você pode, de uma maneira intuitiva, só sem ir a fazer uma codificação, este chama ao módulo paralelo e já você, sabendo a que granularidade você, onde quer atacar linha, coluna, etc., você faz essa paralelização com desses elementos com essas funções. Então, vamos lá, o que tem aqui para operar ele a play. Esse ParallelApply é similar ao ApplyR. Ele também deve receber um pacote paralelo, o MakeCluster. Ele sempre retorna uma lista. E ele possui uma versão com balanceamento de cargas, que seria esta daqui. Ok. Vamos ver que tem o ParallelApply. ParallelApply. Nesse ParallelApply, então, vamos limpar aqui. Você, então, seguir aqui, carregando, já foi carregado, mas tudo bem. Eu vou inicializar, então, inicializo os meus clusters. Eu vou criar uma lista com 3 elementos. Com, na realidade, uma lista com 1, 2, 3, 4 elementos. Aqui não. Então, você tem um inteiro, você tem um vetor de inteiros aqui, você tem uma string, você tem uma matriz. Vamos lá. Esse estudo é muito bom. Aí você aplica a função length para cada elemento em paralelo. Ok. Aí você tem a versão length para cada um deles. Ele abriu, então, 4 este cluster e ele enviou cada um deles em uma... cada uma desses cálculos em um deles. E você aplica essa função e faz em paralelo aqui. Imprime eles. Aí, você pode fazer isso. Você, intuitivamente, a gente não vê muita diferença, mas a gente, supostamente, com este daqui, faria um balanceamento de carga, mas que é desnecessário, porque este problema aí é pequenininho. Mas isso para vocês souberem de que existe, além de existir a função paralela do ApplyR, ele existe a função paralela do ApplyR e, de fato, com a condição de fazer um balanceamento de carga. Mas tudo isso tem que ser testado também, certo? Mas, teoricamente, isso seria a função e a usabilidade disso. E você para o clusters, beleza. Então, já a gente viu função paralela,
para o Parelia Play, balanceamento de carga. Vamos ver o que tem então aqui. O SA Play, o Parelia Play, é uma outra função para o SA Play. Ele, igualmente, você precisa carregar o Make Clusters, ele retorna um vetor, uma matriz, e possui também uma versão com processamento de cargas. Vamos lá. Parelia Play. Vamos limpar aqui. Deixa eu ver. Então, aqui, você pode... Aí você tem uma lista, você tem um inteiro, tem aqui um vetor de inteiros, tem aqui uma string, tem uma matriz aqui. Você aplica, então, essa função len para esse parse play. Te dá esse len para cada um deles. Um, te dá aqui o 2, aqui deveria ter o 10, perdão, o 2, e nesse caso o 20. E o parse play, então, aqui, a gente vai brincar agora com o retorno de uma matriz. Então, vamos... considerar uma função de estados aqui. Você tem aqui, a gente tem esse estado aqui. Você tem, se eu imprimo, ele vai dar esse, independentemente esses estados, como eu tinha falado para vocês. Você tem, se eu rodo aqui, ele vai ter como que essa função vai retornar os vetores do mesmo tamanho. E ele vai usar isso como uma matriz. Certo? E depois você. Então, essa é a preparação que você está tendo com a organização dos seus dados, com a interação com a chamada de workers e com a chamada da versão paralela dessas funções e depois com a fechada desses workers. Certo? Então, essa seria essa parte de básica, por dizer assim, de apresentar os pacotes das versões paralelas para as funções da família Play. Aqui, você tem, vamos lá. Cluster map. Este cluster map é cluster map. A ver, deixa eu ver. Vamos lá, esse cluster map. Esse cluster map é análogo ao MApply. Ele deve receber o cluster também, fazer o MyClusters. A função deve chamar múltiplos argumentos e ela retorna um MApply. Vamos lá aqui. Fica mais intuitivo. Ah, vamos fazer assim. Já a gente faz isso de cara. Aí tem uma coisa, tem o mesmo exemplo, certo? Você retorna, então, um vetor de 5 elementos. E sobre esses 5 elementos, você vai criar uma lista. Opa! Aí você cria uma lista e você cria essa somatória para essa lista daqui. Aí, nesse map daqui, você retorna só uma lista. E você para aqui. Então, isso é uma brincadeirinha para cada um desses... O que está acontecendo, como você está mapeando esse MApply com esse cluster map. Uma outra função interessante é o cluster export, que ele faz a variável do mestre passadas por parâmetros que são disponíveis nos workers. Então, você vai ter um vetor de strings como vetor das variáveis. Isso vai ficar mais intuitivo aqui. A serem disponibilizadas e depois que você chamar essa variável é que você passa o parâmetro em si. Aqui você tem então neste expoente aqui número 3, você vai passar esse expoente 3 ao cluster export. Vamos lá. Ah.
Nesse cluster, vamos lá. Vamos limpar aqui. Esse daqui a gente já... Só repetindo. Aqui vai. Aqui que a gente vai definir a variável inteira a ser exportada. 3. Aqui, esse cluster export aqui, ele recebe esse vetor de strings. Ok? Aí a gente faz essa varredura. E aí que se define essa função, mas esse daqui, ele vai então, a chamada de, esta chamada aqui vai funcionar porque você abriu essa chamada para esse expoente de lá em cima. Então você faz essa abertura com esse class export para chamar a esta este expoente de 3 e depois daqui você chama esse para nessa função para usar esse expoente para ser recebido como parâmetro. É meio que você está fazendo um passo atrás de outro, mas o que acontece? Vou fechar a cluster aqui. E o que acontece se eu faço isso? Então, o que acontece? Ele precisa desta chamada aqui, você vê, deste cluster export para ele fazer para ele exportar esse expoente 3 aqui. Só aqui não te dá por isso, se você esquece ou não fazer essa inclusão desta chamada, ele vai produzir um erro aqui. Olha só, o objeto expoente não foi encontrado. Uma coisa assim, básica. Vamos lá. Este cluster call, então, ele chama uma função em cada worker do cluster com argumentos idênticos. E esses argumentos são avaliados no mestre. Vamos ver o que está acontecendo aqui. Cluster call. Opa. Não tem cluster call? Ah, não tem. Ok. Cluster call, ok. Deixa eu ver aqui. Ok. Cluster call que? Aqui. Então, este cluster eval que ele avalia uma expressão literal em cada worker de cluster. Aqui acontece, fica interessante. É uma versão paralela do eval que e ela é disponibilizada como conveniência. Chama cluster call para cada worker e é muito usada nesse pacote daqui. Cluster eval que. Ok. Vamos lá. Então, a gente vai fazer esse exemplo de eval que com cluster call. A gente faz este início daqui. A gente vai definir, então, a variável deixe para o mestre. Então, este daqui é exportado para os workers. E depois, a gente vai mudar esse 5 para o mestre. E agora, o que acontece? Esse 5 vai ficar para o mestre e esses 10 vão ser exportados para os workers. Aí, a gente vai avaliar essa expressão com o cluster val que. Ou não em cada cluster que a gente tinha enviado, esses 10. E agora, a gente vai fazer isso, mas para o mestre. Isso daí acontece o seguinte, imagina, a gente está se preparando nos slides futuros, imagina que você tem dados, você tem diferentes datasets de dados e você também tem módulos, diferentes módulos. Então você vai cruzar esses dados com esses módulos e você vai fazer o uso de cada um deles. Ou você pode direcionar tal dado com tal módulo e assim por diante. Então, já você está preparando tanto ao worker como ao mestre para ver
que tem preparando, quem que vai ter tal dado e quem que vai ter tal módulo, por exemplo, tal argumento. Então, essa é a maneira de como você passa uma variável de um worker para um cluster. O que vai ter o cluster e o que vai ter o worker e você fazer essa parametrização cruzada no momento da execução. Olha. Ah, desculpa. Vamos lá. Aqui, então, você fez um carregamento de um pacote, de todos esses pacotes nos workers. E agora, eu vou fazer o carregamento dos dados nos workers. Aqui, então. Então, a primeira parte que eu fiz foi carregar de uma maneira numérica, para ficar um pouco mais intuitiva. O que tem no cluster e o que tem no mestre? Mas, como eu tinha falado para vocês, é super importante porque você pode especificar aí o que vai ser carregado em quê. Uma forma intuitiva, uma coisa que pode ser feita de uma maneira, com um código um pouco mais trabalhado, de uma maneira automática, mais refinada. Mas o importante aqui é você saber que desde a família Apply, evoluindo com essa família Apply, só fazendo essa manipulação de colunas, de dados, de vetores, de listas, de matrizes, você pode usar funções específicas para fazer essa apertura, para você abrir e fechar os workers, para você ter a manipulação de workers e mestres, e para você já canalizar o que vai ser executado em cada worker ou em cada mestre. Isso é super interessante. Vamos ver para a problemática que vai ser usado. Vamos lá. Vamos seguir aqui. Este cluster Apply. A ver, deixa eu ver aqui. Ok. Então, tem aqui o seguinte, né? Você tem uma sequência, então, de argumentos. Você vai ter uma sequência de argumentos que vão ser passados tanto para o cluster, para o primeiro cluster, para o segundo, você pode direcionar para o segundo cluster, etc. Mas aí você tem que ter cuidado da lista de elementos, de argumentos que você vai passar. Eu acho que tem que ser meio que intuitivo, mas isso é um código refinado e você vai poder fazer esse uso e essa manipulação de workers e de mestres. Este daqui, este split daqui é importante também. Vamos lá, a gente vai fazer este. Então você tem neste split, ele divide uma sequência em pedaços. Você vai fazer um split propriamente dito e esse split vai gerar algum tipo de fragmentos e esse fragmento provavelmente você ou vai deixar no mestre ou vai distribuir para cada worker. E cada um desses fragmentos, então, você pode enviar para os workers e fazer essa sincronização quando terminou, envia o seguinte e assim por diante, e tudo manipulado por uma lista. E toda a computação é feita no mestre. Obviamente que pode ter gargalhos, mas aí você vai, como eu tinha falado para vocês, o que a gente está apresentando agora é esse baixo nível de que está acontecendo com cada uma das funções e, sobretudo, que existem essas funções para serem usadas. Então, você tem aqui, você vai gerar três vetores, A, B e C. E vamos definir, então, uma função simplesinha para ser executada nos processos dos workers. Aqui ela vai receber os três parâmetros e vai retornar uma função. Aí, deixa eu ver aqui. Beleza. Agora você vai medir o tempo necessário para processar em paralelo com o cluster map. Então vamos ver que tempo tem você fazendo essa execução. Ok. Agora dividiremos as entradas numa quantidade de fatias igual ao tamanho do cluster. Beleza, foi feito esse cluster split. E agora vamos medir o tempo necessário para processar em paralelo. Sendo que
a gente está usando esses chunks que foram criados nesses cluster split da cima. Olha só. Então, vocês podem ver, só com o fato de vocês terem usado essa função cluster split e de ter feito essa divisão para cada worker, como que esse tempo computacional fez uma diminuição, porque você está manipulando o carregamento de dados, dividindo eles e fazendo, digamos assim, um balanceamento meio que forçado para cada cluster. Poderia ser mais inteligente? Poderia, certo? Mas aí isso já seria uma forma de otimizar esse balanceamento e, enfim, é pesquisa para frente. Mas o fato é que esse simples uso dessas funções integrativas entre si pode fazer a diferença desse tempo computacional ser significativo. E olha que estamos na minha laptop imaginemos com milissegundos, por dizer assim, com segundos neste caso, né? Mas imaginemos que isso fora Big Data, né? Que esses 2.391 seriam horas, né? Então isso remarcaria uma diminuição de tempo computacional que seria estimada e que seria importante só com o uso dessas funções e dessa estratégia de fazer um cluster split. Certo? Aí essa função de detectores, ele é mais que tudo para retornar quantos cores você tem na máquina. Mas isso não é muito útil no cluster, você de antemão sabe. O que pode ser feito, isso acredito que possa ser usado na nuvem, por exemplo, né? Ou quando você tem uma memória compartilhada, ou quando você compartilha um cluster, etc. Mas no Santos Dumont você tem, de fato, você se usa um nó, você propriamente dito sabe que esse nó é garantido para você, certo? Então, mas é importante saber essa função. Este cluster set, ele configura o set, que é o gerador de sementes, para números aleatórios. E isso daí é super importante, porque uma coisa tão básica, a gente está entrando na parte de reproducibilidade, certo? E aqui ele vai permitir fazer essa execução múltiplas vezes para você testar o que está acontecendo, se com esse set tem uma variabilidade estimada nas execuções do que você queira medir, por exemplo. Vamos ver esse cluster NC. Ok? Vamos lá. Então, essa função vai garantir reproducibilidade, que é um conceito super usado agora. Reproducibilidade, funcionalidade, eficiência, são detalhes, são palavrinhas que sempre a gente vai ter em mente quando a gente está falando dessa parte de e-science. A gente define uma função que retorna, então, uma quantidade de números aleatórios aqui, e ela vai ser passada como um parâmetro, né? E você vai executar, então, mais uma vez esse parse apply, só para comprovar. Vamos lá. Ok. Vamos lá, então. Fazer uma vez. Chamar ele. E aí você garante a reproducibilidade dessas execuções. E para saber, na realidade, essas funcionalidades, mas esses são dados de exemplo, né? O importante, então, até aqui, o que a gente tem feito? A gente tem apresentado para vocês a correspondência dessa família apply, que é básica, mas é super importante para a manipulação de dados, e saber que, sem ir muito a todos esses pacotes mais sofisticados, que para cada um deles tem a função paralela, que você, de uma maneira intuitiva e de uma maneira assim, básica na codificação, na geração do teu código, do teu script, você usando e sabendo usar e chamar essas versões, essas funções paralelas para cada correspondente da família apply, você vai poder manipular esses dados e tem uma coisa, manipular também os clusters. E já você fecha a primeira integração dos dados,
de partição de dados, correspondência de dados, certo? E também distribuição dos dados e balanceamento dos dados, de uma forma intuitiva, com esses, assim como brincando em uma hora com esse correspondente paralelo da família Apply. Bom, vamos seguir. Aí, você tem o pacote Forage aqui. Ok, vamos lá. Vamos seguir divertindo aqui. Você tem, então, esse pacote Forage, Loop, e você permite iterar, diz aqui, sobre elementos de uma coleção sem uso da variável contadora. Obviamente que você está falando de um pacote de Forage no R. Então, você, como programador, você tem que saber toda a funcionalidade, ao menos o conceito do Forage, né? Vai ser usado para o loop, ele vai ser usado para uma varredura de todos os elementos, de como vai chamar o loop. Você vai ter que ter cuidado com esses valores de retorno que vão ter no loop, mas também, o mesmo loop, quando você fala de loop, ele dá a entender que essas execuções dentro do loop, eles viriam com uma paralelização interna, ou por uma paralelização, bom, uma paralelização, desde o momento que a gente fala de loop, certo? Que em algum momento você vai fazer esse bycount paralelo. Então, esse forage, você vai ter que saber que como vai ser essa carinha do forage para o R, e você depois vai saber desse retorno, nesse caso de uma lista, para cada uma dessas interações paralelas usando o forage. Agora, tem algumas coisinhas interessantes, é que você pode fazer uma combinação de saídas. Isso é legal, porque assim, o R foi feito para manipulação de dados, né? Então, como combinar esses dados para serem apresentados em forma de lista, em forma de matriz, em forma do que você precisar. Aqui, por exemplo, você tem um for each 1 a 4 e você os combina ele e você os combina para serem apresentados na matriz. E já daqui para frente, isso pode ser, por exemplo, linha sobre coluna, pode ser dado sobre modelo, certo? E você vai ser esse cruzamento, já você fazer esse paralelismo com esses argumentos para um worker, né? Então, isso pode ser um pouquinho mais interativo, mais inteligente. Mas, para que esse pacote seja paralelo, propriamente dito, você pode fazer uma função, um registro em paralelo. E aqui tem alguns que são naturais. Por exemplo, a gente vai usar este do paralelo daqui. Então, como que fica? Você, para esse pacote for each, você chama o for each, você chama o paralelo aqui, você cria também uma vez o cluster, como a gente tem falado, faz o registro do cluster, e depois você chama propriamente dito a função em paralelo com esse for each e segue as instruções. E neste caso, você muda de do para do par e depois você faz essa diminuição, esse fechamento de clusters. Então, isso é a carinha para o for each, é só seguir essas instruções, que podem ser muito mais complexos, mas essas são as instruções básicas para fazer esse for each daí. Então, vamos lá. Exemplo do... Ok. Eu vou explicar aqui e vamos lá. E executar lá no... A ver, vamos lá. Vamos fazer deixa eu ver. Então, o que a gente tem visto já, carregamento dos pacotes. Eu vou fazendo Santos Dumont. Então, carrega os pacotes, inicia um cluster, registra o do paralelo, cria os vetores de entrada, médio tempo necessário para fazer isso em paralelo. Dividimos agora em chunks, certo? Com o cluster split. E depois fazemos essa medição aqui. Vamos lá. Fechou? Não fechou? Ai, para desconectando isso rápido. Mas tudo bem.
Ok. Esta é o mesmo exemplinho daí. Certo? É o mesmo exemplo que eu mostrei aqui para vocês. Só que está mais bonitinho aqui. E aqui... Aqui estou chamando, ok, vamos lá, vamos fazer uma brincadeirinha aqui, direto no nó. Vamos deixar ele rodando um pouquinho. Ok? Aqui, então, o importante é saber, mesmo sem rodar com esbate, porque isso é uma execução rápida, na realidade, uma execução tão rápida, mas eu vou executar no Santos Dumont para a gente usar isso daqui. Okay? Eu tenho uma resposta aqui, então, eu vou mostrar para vocês. Vocês veem de que fazendo... essa chamada, certo, do foris, e além disso, fazendo uso de todo... Vamos seguir a receitinha aqui. Olha o tempo computacional do user de 5.947 para 0.048. Então, como que foi essa otimização? Essa otimização foi feita aqui. Você está seguindo essa receitinha daqui. Você está falando, chamando foris, chamando do parallel, fazendo a chamada dos clusters, registrando do paralelo e fazendo, chamando o foreach com o do par aqui e fazendo essas chamadas internas. Então, quando você, olha a diferença de você chamar o foreach aqui em paralelo e a diferença de você, além de fazer essa chamada em paralelo, você fazer essa chamada com um cluster split. Então, essas duas estratégias simplistas fazem o tempo computacional variar muito. Deixa eu... Aqui é a mesma coisa. Só que... Vamos ver. Vamos ver se não dá. Eu rodei isso ontem, ok. Aí você faz, então, o que eu fiz? Eu fiz a chamada do SBAT com esse exemplo, com esse script de submissão, que está tudo no repositório que vocês têm. E nesse exemplo de submissão, faz a chamada dentro deles com o script. Olha só, é tão rápido que já terminou. Aqui é só para ver o que está rodando, mas terminou. Aí, quando ele termina, ele faz as saídas como o SLARM e o número de... Você pode fazer o segmento com esse número que sai dessa execução, que é um número assim, gerenciado pelo Santos Dumont. E você, então, você fez... Não, não sei, o tempo computacional de executar com ou sem os batch. Assim, para um exemplo tão básico, não é diferencial, mas tem que ter em conta o seguinte, né? Primeiro vocês, o que eu quis mostrar para vocês é que vocês podem fazer essa execução por RStudio, pelo script propriamente dito, ou além desse script propriamente dito, você fazer uma submissão
com scripts de submissão, usando mais cores computacionais, dependendo do problema que você tenha para o Santos Dumont. Nesta parte, por exemplo, dado que o problema é tão pequeno, o tempo, às vezes, o tempo é melhor executar localmente que no Santos Dumont, obviamente, porque você tem os tempos somatórios, né? Você tem o tempo de espera, propriamente dito, porque a fila desses do Santos Dumont é grande, você tem que esperar, então você tem um tempo aí, você tem um tempo de transferência de dados e você tem um tempo de execução propriamente dito e o tempo de retorno, né? Então você tem que saber esse tipo de abordagens que são feitos, mas o que eu quero mostrar para vocês é que você está adequando os scripts de uma maneira paralela desde o início e você está fazendo essa estruturação do teu código de uma maneira que possa ser, que quando chega o Santos Dumont, ele possa se alimentar de uma maneira o mais eficiente possível da arquitetura que você vai montar para a execução desse teu script. Ok? Ok, aqui. Ok. Beleza. Vamos seguir, então, vamos lá com esse benchmark. O que acontece com esse benchmark? Vocês veem de que é muito importante, assim, a parte de código você tira conforme você for tendo mais... assim, como qualquer linguagem, né? Você tendo mais contato com essa linguagem, você vai ficando mais incrementando a tua expertise, o teu feeling com essa linguagem nova, né? Então, por exemplo, no pessoal, para mim foi ótimo, assim, é muito interativo. O próximo passo é essa parte de desempenho, mas funcionalmente é super legal. Estou mostrando scripts super simples, né? Mas assim, dependendo da complexidade, isso pode ser incremental. Mas assim, o importante é você compreender antes de mandar a programar e fazer um script com um loop grande, todo explícito, etc. Você pode se beneficiar dos módulos que já são pré-existentes e que provavelmente têm já o resultado para a problemática que você tenha. Então, a partir daqui, o que a gente tem é uma problemática de tempo, uma problemática de você saber mesurar qual é a parte do código que é importante você estudar e que é importante a gente otimizar dentro do teu código. Às vezes, por exemplo, como eu apresentei para vocês, um simples uso do parallel, ele vai fazer uma diferença de tempo computacional 10 ou 20 vezes mais rápido, por dizer assim, quando usar você a versão paralela, a função paralela. Então, isso é importante. Então, para você ter o retorno desse tempo computacional, é importante ter, além do tempo computacional, todos os parâmetros, mas que melhor que você sabe qual a característica do teu problema, do teu script, certo? Então, é saber o tempo computacional, a flutuação, a memória, a leitura escrita. Então, hoje, tudo isso está dentro do que a gente quer quando pensa em eficiência de um código, desde o ponto de vista de desempenho computacional. Então, aqui, umas coisas básicas, são benchmark para, propriamente dito, saber onde que estão os gargalhos. Especialmente quando você tem, falando em workflow científico, não, mas a gente fala de um script enorme que você tem, né? Então, você encapsulou e tudo, conforme você saiba, onde que estão as funções que você escreveu no teu código, você vai saber onde você pode fazer as melhorias. Mas às vezes, muitas vezes aparecem de que você herdou esses códigos. Isso acontece muito comigo, por exemplo, né? Ah, tem um pacote lá, um script que foi feito, que já está feito em um workflow e você tem que acoplar. Mas você pode dar uma melhorada neles, certo? Então, saber descobrir esses gargalhos é importante. E eu não quero fazer um script para um outro script para
fazer o reconhecimento de gargalo para um outro script. Depois faço fazer esse segmento dentro deles. Então, tem vários, tem várias funções, tem várias formas de você fazer esse segmento. Por exemplo, nessa função systime, você, vamos lá, neste daqui, você vai dar um tempo computacional, vamos lá. Neste daqui, então, você tem, deixa eu ver aqui, a gente vai usar esse sistema aqui, o básico, certo? Então, nesse sistema, você tem uma função, você tem os elementos da função, e na realidade você quer fazer uma, quer saber qual é o tempo, o básico, né? o tempo computacional de início e de fim, e você mensurar esse intervalo, e isso seria o tempo computacional ligado a essa execução, mas ligado a essa execução, tendo em conta as flutuações, tendo em conta, bom, diferentes tipos de somatórias aí. Mas aqui, então, você tem, por esse, só com esta partezinha, você pode ver que tem o tempo diferencial entre eles, certo? E como uma forma básica de saber esse tempo, tá ok, né? Me permite saber o que está acontecendo em cada uma das minhas funções, e assim você ir mapeando, e assim de uma forma intuitiva você ir percorrendo até encontrar um gargalho que seja considerável. Uma outra função é um sistema time aqui, e ele vai me dar aqui o time do user, do system e o wild clock time, que é super importante. Olha só, vamos ver para esse tempo 2 daqui. Você tem, então, como é chamado ele? É chamado aqui, system time do LM, e aqui você faz, na anterior você faz uma resta aqui, e este daqui você faz essa chamada dessa função time. Então, nessa função time daqui, é uma outra forma de você chamar ele. Opa! Ah, ok. Sem problema. E você tem essa chamada aqui. Opa! Deixa eu ver. Vou passar por aqui. Deixa eu ver. Ok, então você tem aqui a diferença, e este daqui é usando essa função systime, que é o base, que a resta entre eles, na realidade, é o tempo de inicial e o tempo final. Você tem no 2 esta forma diferente de apresentar esse tempo computacional. No 3, você tem esse grapper do system time, que vai te dar, na realidade, mais funcionalidades, e você vai usar, na realidade, diferentes tipos de data frames, de cálculos, e depois ele vai te fazer dar uma apresentação integrativa do que você está fazendo nesta função daqui. Vamos ver aqui. Então, o que está acontecendo aqui? Você tem nesse benchmark, você está executando eles com diferentes tipos de módulos aqui. Vamos falar de algoritmos aqui, certo? E depois, a forma de apresentação é a significativa aqui. Ok. Estou rodando de novo, tá? E aí você tem esse resultado, certo? E ele é comparativo. Você, na realidade, está levando ele
você está apresentando os três, as três testes, o linear, o LM e o sendo inverse, e você pode fazer uma comparação entre eles. Agora, essas replicações, por 100 replicações, beleza, e é nesse T4 daqui, nesse micro benchmark, você tem que, eu vou ser sincera aqui, a gente é um pacote que precisou ser instalado de uma forma alternada por fora, né? Ele tem muita dependência e além disso ele variou com a versão, ele sofreu um update, então deu alguns probleminhas entre aspas, mas nada demais. Então ele tem esse pacote também, pode te dar esse cálculo, e ele tem mais funcionalidades, incluindo funcionalidades de geração de gráficos. Então, quando a gente executa isso, essa função daqui, esse scriptzinho daqui, ele vai te dar você vai usar esse microbenchmark, essa função, e você vai obter um resultado de vários tipos de funções que você quer executar. Aqui, por exemplo, no T4, ok. Agora você fica aqui. Aqui deu problema com esse microbenchmark, que eu tenho que levantar ele da minha biblioteca de usuário, mas tudo bem. Porque eu tenho ele. Aqui. Então, o que ele quer dizer, ele vai te dar esse estudo de todos os cálculos que você queira fazer, e você, de uma maneira comparativa, de uma maneira integrativa e comparativa. E aí você pode ver, nesse caso, por exemplo, que usar essa metodologia daqui fica melhor que o LM, por exemplo, que o sendo inverso. E isso daqui é muito usado para o pessoal de aprendizado de máquina, o pessoal que gosta de fazer esse cálculo, esse cálculo de várias metodologias, para varrer várias metodologias sobre um mesmo dataset, para ver qual dessas metodologias, qual a diferença dessas metodologias, sobretudo em essa linha de aprendizado de máquina. Então, isso é importante, você já tem aí quatro, desde a parte mais simples de você trazer o tempo computacional que você foi usado na tua função, no teu script, incrementando com outras informações, dependendo de como você usa essa função, até fazer um estudo um pouco mais integrativo. E isso é super importante, especialmente se você, no final, você quer fazer algum tipo de estudo, de cálculo estatístico, ou você está pensando em fazer um levantamento de desempenho, um levantamento de estudo de desempenho, né? Então, você, opa, tem um gargalho aí. O que está acontecendo aqui? O que é o gargalho? É tempo computacional, é otimização de código, é leitura escrita, é por dado, é por parametrização, os argumentos foram bem passados. Então, tem inúmeros tipos de potenciais problemas que só são calculados quando você percebe algum tipo de gargalho no tempo computacional. Isso a gente tem visto, por exemplo, em algum momento, deixa eu ver se ele... Ele rodou. Tá. E isso daí é bem importante, porque a gente às vezes nem sabe que tem um gargalho aí, certo? Ah, tá. Este é o PDF que gerou. Então, só voltando aqui, você vê de uma forma gráfica, né? O tempo computacional em milissegundos e a comparação entre eles, né? Então, e aqui também tem um grafiquinho mais bonitinho de um exemplo similar que eu fiz, mas enfim. Então, o que acontece? Às vezes você não percebe o gargalho de primeira onda, na primeira passada, mas é super importante, porque especialmente, imagina que você estou rodando ele com, sei lá, com 24, mas eu quero fazer um estudo de escalabilidade, né? Como que ele se comporta, com um nó, imagina que eu,
imagina que eu tenho o meu Nomeshka, que é um no gordo que eu tenho no Santos Dumont, ele tem mais de 200 cores. Então, eu facilmente levanto um estudo de escalabilidade no mesmo nó. Então, eu tenho levanto um, estudo 4, 8, 12. Em algum momento, a gente viu, não com um script em R, estou falando de gargalo em si, que o speedup, a partir de 64, 32, já não era linear, né? Ele já tinha uma degradação. Então, a gente queria saber por que era isso, né? Então, a gente só percebeu isso quando a gente levantou uma escalabilidade, um estudo de escalabilidade maior e só fazendo esse estudo de gargalho, né? Então, isso daí a gente faz muito quando a gente quer perceber qual é, ou, por dizer assim, quão escalável é o teu código conforme você vai incrementando mais cores e conforme você vai incrementando mais dados, certo? Então, isso é interessante para a gente saber se existe alguma forma de otimizar esse código, esse script a nível de códigos. Por exemplo, só o fato de você usar a família Parallel para o Applet, ele já melhoraria, mas chega um momento em que o código fica estável. Então, ele alcançou a sua estabilidade aí. Então, e agora a gente, já que o código ficou estável, não tem nenhum problema no código, a gente é cientista de dados mesmo, a gente vê, ok, é o dado então. O que está acontecendo com o dado? Né? Então, isso é super interessante e só você sabe isso fazendo um intermédio de um cálculo estatístico de tempo computacional aplicado a um dado, a uma problemática específica. Neste caso, a gente queria saber quão eficiente era o código quando eu incrementasse não só o volume de dados, sino a complexidade e a natureza dos dados. E isso foi uma coisa bem legal. Isso é enquanto tempo computacional. Deixa eu ver aqui. Ok. É 5:30. Então, vamos fazer o seguinte. 5:30. Eu falei uma... Vamos parar às 5:30 por 10 minutinhos. E a gente está já quase no final, mais ou menos no final. Por isso, assim, a gente tem para discutir bastante ainda. Então, vamos parar às 5:30, daqui a 7 minutos. E eu vou mostrar para vocês, então, algumas coisas que, assim, não tem muito a ver com o R, sobretudo porque o R, para muitas pessoas, é uma linguagem, vamos falar assim, que está sendo explorada inicialmente. Então, vocês veem aí já só uma partezinha bem pequenina dessa usabilidade do R, das funções do R, mas tem a ver muito a gente pensa que dando mais cor a uma problemática, a um script, etc., ele vai diminuir o tempo computacional. Mas mesmo você incrementando, antes de incrementar o core, melhor dito, antes de você usar as diferentes funções em paralelo, às vezes a própria forma de você integrar as funções dentro do teu código, a tua escrita de código, pequenas alterações dentro deles, na realidade, pode levar um grande avanço computacional, por dizer assim. Né? Avanço computacional não é a palavra dita. Há uma escalabilidade, há um melhor desempenho desse script, sobretudo quando a gente fala em estudos de larga escala. Me lembro, por exemplo, na Fiocruz, no doutorado, que tinha uma pesquisadora, fazendo um parênteses pouquinho, que ela tinha, isso foi uns 15 anos atrás, que no cluster pequenininho, a gente não falava antes de supercomputador, né? No cluster pequenininho tinha uma faixa aí que falava não encostar, não olhar, não tocar, não desligar. Por quê? Porque era um cluster que estava dedicado a um programa que era sequencial e que ele rodava assim, meses, e disso dependia, 3 meses, disso dependia muitas vezes o doutorado, o mestrado, ou assim, resultados importantes
para o mestrado, doutorado, e se não, ele perdia 3 meses de execução, certo? Então, aí, que para a ciência de dados, para o pessoal que a gente trabalha com dados, é super importante, mesmo a gente não estar naturalmente familiarizado com códigos, específicos, a gente não é programador, por exemplo, eu não sou formada em ciência da computação, certo? Mas eu sei do problema dos meus dados. Então, a gente tem que aprender que fazendo boas práticas, o título aí de escrita do código vai ajudar muito, certo? Primeira pergunta que eu sempre falo para o pessoal, colega, é o teu dado é volumoso? As tuas execuções são repetitivas? Aí vem, o teu código é paralelizável, certo? E você usa um código teu, um código externo? Ele tem versão paralela? Você pode rodar ele em quê? Em GPU, em Kubernetes? E pessoal, às vezes a gente não está familiarizado a isso. Então, é super importante ter em conta isso antes de usar bibliotecas paralelas, antes de, nesse código sequencial, vamos ver o que tem por trás, certo? Que pequenas diferenças podem ser feitas. Então, vou fazer o seguinte, eu vou ter um exemplo de loop ineficiente, a gente vai rodar isso daqui a pouquinho. A gente tem um exemplo 2, utilizando uma estrutura pré-alocada, e a gente tem um exemplo 3, de verificando uma determinada condição fora do loop, e a gente tem utilizando o wish e o if serve. Olha essas pequenas diferenças, fazem, vamos ver o tempo só, 603, 23, fora do loop 0.091, 0.092. Então, o que está acontecendo aí? Aqui. Então, eu tenho, vamos falar, uma problemática aqui. Eu tenho um data frame. Nesse caso, um data frame que você sabe, pode ser um data frame, por exemplo, de dados, uma matriz que te deram e você tem que explorar esses dados, você não sabe o que está acontecendo com esses dados. Enfim, um data frame que foi criado aqui, tendo então essa lista. Tem a coluna, reunif, renor, response, ship, e tem um data frame com as colunas de 1 a 4. Beleza? Então, você tem, a primeira coisa, cria o teu dataset. Deixa eu ver aqui. Vamos lá, só um pouquinho. Ok. Não, fazer o seguinte. Eu já tenho esse script daqui que eu vou explicar, está aqui. Eu tenho algumas execuções aqui já feitas. Vamos só parar. Deixar aqui. Opa, o que tem nesse script mesmo? Ok. Então, aqui, nesse script a gente, de submissão, você está chamando dos nós, 24, course, treinamento, benchmark, o módulo que você quer carregar e o script propriamente dito. Ok, vou fazer a submissão, por que não? Enquanto aí a gente está submetendo, vamos lá. Então, você tem o data frame, você tem aqui o teu código original, aí você pode ver, nesse código você faz a função, você chama
o for, você faz um loop aqui interno, aqui você chama um if, carrega todas essas, todo o teu data frame, as colunas do data frame, e você faz então essa, esse check aqui. Beleza. No segundo, então, na primeira, um loop ineficiente, que a gente está vendo aqui. Na terceira, é uma, você está levando uma estrutura pré-alocada aqui. Aí, nessa segunda pré-alocada, você tem esta função aqui. Você inicializa o teu vetor. Depois de você inicializar o teu vetor, é que você começa com este loop aqui, certo? Mas você inicializa aqui por fora e você depois faz essa, esse carregamento aqui. Vamos lá. Aqui, no terceiro, verificando determinada condição fora do loop. Ok, você está tirando esse, essa condição aqui fora. Vamos lá. Então, você está criando a função, mas você está carregando tanto os caracteres como a condição propriamente dito, que ficam fora desse loop. Então, você só alimenta eles conforme ingressa o for e conforme ingressa o if. Então, aí... aí, exemplo 4. Você, então, usando if else, cria uma outra otimização do código. E aqui o which. Então, você tem essas quatro formas de você apresentar o teu código. Vamos ver então. Você, dado que tem essas quatro formas, cada um deles atacando a função de diferente maneira, fora do loop, usando o self, usando o wish, ou o teu original em si. Vamos ver então uma cálculo aqui. Terminou. Ok, então olha só, aqui você pode ver de que você está, aqui a gente está executando, esse script que a gente submeteu no Svatch, a gente está executando o tempo deles usando esse benchmark que eu tinha falado para vocês e a gente fazendo uma comparação deles, né? Se a gente executar por separado, você pode ver este... O tempo computacional do usuário, do sistema e do workload para cada um deles, mas você pode também fazer essa estimativa comparativa aqui. E você pode ver originalmente como ficava o teu script, certo? 3.646, pré-alocado, quase caiu a metade, fazendo essa modificação do loop. Pô, ficou assim 0.016 e com o wish ficou 0.01. Então, a gente não está falando de como se chama de uso de pacotes paralelos. A gente está falando de otimização da própria estrutura do script. Então, é uma forma assim também de como que módulo você, o módulo existe, que módulo você vai usar, como você vai chamar esse módulo. Então, tendo em conta de que essa, com uma linguagem em si, né? Essa otimização do teu código, ele pode dar uma diferença significativa. Então, se você usa um widget, por exemplo, você pode alocar muito mais dado computacional e talvez assim, dependendo do teu estudo, ele fique, imagina levar isso para uma nuvem computacional. Eu estou falando de nuvem computacional Amazon,
que tem uma precificação por hora, por tamanho do cluster, né? Então, a gente está falando de quanto dinheiro, quanto energia você vai poupar fazendo essas arranjos, fazendo essas manipulações de funções dentro do teu código, certo? Essa é uma parte super interessante. E, bom, vamos fazer o seguinte. Falta pouco. Tenho ainda umas coisinhas para apresentar para vocês. E vamos tomar, então, um café e voltar em 5h45 para a gente terminar a nossa discussão, enquanto eu tenho, eu vejo aí alguém, se alguém tiver uma pergunta, alguma interação, etc. Tá bom? Estou querendo ver as... Pessoal, tem alguma pergunta aí? Estou querendo ver aqui. Ah, tá. Que já. Essa questão pode deixar para final se sobrar tempo, Kari. Utilizando somente os pacotes apresentados, como empregar MPI ou não? OpenMP, como se diz, não, pacote de custo-benefício. OpenMP. Aham. Sim. Ok. Ok. Aqui é dependendo do problema em si. Né, mas, por exemplo, eu. Vamos lá. Justo a gente estava discutindo nesse caso com o Diego também, mas assim, tem vários pacotes a serem explorados, certo? Vários pacotes a serem explorados, dependendo da problemática, assim. Tem esse do MPI, que eu não tenho falado dele. Aqui, eu aconselho, eu sugiro vocês verem nessa parte do High Performance Parallel Computing with Air, essa parte do Parallel Computing, especificamente nessa parte de Explicit Parallelings e de, talvez, de Applications, certo? E vocês podem ver de que tem partes que são específicas para MPI. Então, dependendo do código, como que a gente usar como se chama, essas funções para o script e que eles proporcionam em si. Isso sim, dependendo da problemática, eu sugiro, e tem muito a ser, vamos procurar essas MPI aqui, não faz dependendo da memória, etc. O future, o for each, o PMPI, por exemplo. Mas assim, eu não, para essa apresentação, eu não tenho trazido essa, propriamente dito, essa parte. Né? Deixa eu ver. Aqui, por exemplo, RMPI, pode ser isso daí uma boa testar este RMPI, por exemplo. E bom, talvez este future daqui. Certo? Como as funções paralelas se integram com estruturas de dados mais complexas do R? Ok. A ver. Assim, na minha experiência, eu vou apresentar uma problemática que eu tive um tempinho, na qual
ou simplesmente usando, inicializando esse mic cluster, ou seja, ele resolveu muito mais. Eu acredito que a problemática minha, ela caia, ou seja, eu tinha um script, certo? No qual ele fazia uma chamada de diferentes tipos de módulos de módulos de aprendizado de máquina. Então, eu tinha uma tabela enorme de eigenvalues que foram calculados de uma matriz, e eu precisava, então, fazer esse cálculo. E chegou um momento que a replicação, eu fiquei com um data frame enorme, né? Então, e esses scripts que a gente estava usando, eles foram feitos só para fazer essa rodada sequencial, né? Então, eu me lembro que o fato de eu ter inicializado eles, inicializando um cluster, paralelizando tanto como se chama isto, os meus data frames, exportando para alguns, porque tinha alguns data frames, alguns dados meus, que precisavam ser calculados com alguns módulos e outros com outros módulos. Então, só o fato de eu fazer essa estrutura de dados dentro de um experimento, de que worker ia ir que módulo e em qual outro worker ia ir o meu dado, por exemplo, fazendo só esse uso de essas funções paralelas, ela melhorou, ela fez factível o meu tempo computacional. Mas, sendo sincera, e resolveu, assim, de uma maneira palpável, o que eu rodava, tipo, em uma semana, ele rodava em horas, né? De uma maneira, assim, bem simples, né? Fazendo essa manipulação por colunas e por linhas, de uma maneira simples. Mas aí, o que acontecia? Eu conhecia os meus dados, eu sabia que dado ia ser manipulado, com que modelo e como ia ser manipulado, né? E meio que eu apontei essa problemática, dividi os meus datasets de antemão e fiz esse gerenciamento por fora. Mas a gente não levou isso a uma forma exaustiva, né? A gente viu, funcionou, teve os resultados e parou, né? E isso que eu vou apresentar no final do que foi feito. Mas assim, de uma forma exaustiva, vendo códigos mais específicos, como esses códigos para saber o comportamento de memória, etc. A gente não testou isso ainda, eu sou sincera. Mas o que a gente sabe, além disso, é que esses dados, por exemplo, tem uma outra característica, isso depende muito de que dado a gente está usando. Espero que essa informação te ajude. O que a gente viu é que o que a gente estava sendo usando era muito escrita leitura de dado, né? Então, eu fazia uma criação de vários arquivos e depois eu abria cada arquivo, processava esses arquivos e criava outros arquivos. Mas aí tem outras estratégias, né? Carregar isso na memória, etc. Então, a gente não chegou a esse refinamento, né? Mas eu estou intrigada, incluso, em saber como que a gente pode integrar nestas funções daqui, mas integrar, sobretudo, o paralelismo, na realidade, implícito desse meu problema, que eu acredito tenha. Então, eu usei assim, pacotes bem básicos, né? Nada um for each, mas assim, eu não cheguei, por exemplo, a fazer essa manipulação de pacotes mais específicos, que eu acredito que elas podem ajudar para grandes arquivos de dados, né? Deixa eu ver aqui.
Eu vou mostrar, por exemplo... eu vou mostrar, Andrés, essa tabela que eu tenho e as problemáticas que eu tenho até agora. Eu acredito que eu possa ainda manipular melhor essa tabela. Para mim, resolveu na realidade, como eu te falei, fazendo só essas integrações básicas. Mas acredito que ela possa ser melhor explorada. Em algum momento, como a gente está falando de um vetor, na realidade, em algum momento se falou com um grupo de colaboradores e a gente usar GPUs, mas eu não sei se esse problema seria específico para GPU, porque o CPU resolveu tranquilamente para mim, não sei, não saberia te falar, eu vou apresentar isso daí, incluso que fique como discussão, né? Existe, a ver. Eu, Matheus, existe conceito, não entendi muito a pergunta sobre como seria ambiente virtual no R? De você construir uma máquina virtual, de você fazer, integrar eu não entendi. Se você puder ser específico e levantar essa discussão, eu fiquei super, super, como se chama isso? Curiosa sobre esse ambiente virtual. Quando eu penso em ambiente virtual, de fazer uma dockerização, talvez. Aliás, é uma coisa bem interessante, falando só fugindo um pouquinho dessa pergunta, não estou falando nada sobre essa parte de dockerização, porque não tem muito a ver, né? Mas está sendo muito usada essa parte, e eu não sei, no Santos Dumont, talvez poderia perguntar para Carlos, para o pessoal do Santos Dumont aí, se a gente já está usando o Singularity para o Docker, né? Que é uma coisa bem interessante. Eu acho que as próximas coisas nas quais pesquisas que eu vou levantar no grupo de pesquisa, que são as problemáticas que encontrei em alguns problemas aqui da bioinformática, é a parte de dockerização, né? Eu não preciso, eu queria usar alguns ambientes já feitos de bioinformática, tipo Docker, sim, e carregá-los no Santos Dumont, e carregá-los talvez com Singularity, sem ter que fazer essa integração, porque eu não preciso levantar um código propriamente dito, eu só preciso já chamar aquelas funções, aqueles containers que já foram feitos, que tem muito container em informática. Eu queria ver se isso pode ser feito, né? Então, essa é uma coisa que se me ocorre, se vem na mente sobre ambiente virtual no R, né? Mas aí você pode me perguntar, que a gente levante essa discussão. Mas é uma coisa que eu queria fazer muito. Duas coisas, na realidade, do ponto de vista de Docker, de R. Uma dockerização com Singularity no Santos Dumont e outro, a propriamente dito, o TensorFlow com GPU, que está super, está super de moda, mas tem muito artigo que está sendo usado que referencia o uso de dados usando essas duas abordagens, que são diferentes, na realidade, né? Para mim, a dockerização resolveria, entre aspas, a minha vida, tentando de usar, já chamar, fazer essa chamada, né? Rodar em paralelo e fazer esse meu clusterzinho com meu workflow feito sobre ambiente Docker. Opa! Deixa alguma coisa errada aqui. Deu problema? Não. Eu não estou vendo o QA, mas assim, a minha máquina está meio lenta. O QA e o spam, ou perdão, e o... O chat? O chat. Deixa eu ver. Enfim. Encontrei.
ver, porque entrou para o matrícula fazendo tá, tentei redor para ele make clusters in score type MPA conforme slide e não rodou. Nesse caso, eu a gente teve esses probleminhas, deixa, saí outra vez. E troca esse, como slide no vê no GitHub, eu modifiquei todos eles por troca MPA por só, que ele resolve para fazer essa manipulação. Erro RMP, RMI, como vocês estão procurando, internet, eu não achei a solução. RMP e MPI como spawn. O RMPI, assim, antes, esse é um negócio, né? Que, por exemplo, deixa eu ver aqui. Os meus pacotes. Eu fiz a instalação desses pacotes e as dependências deles. Né? Então, provavelmente assim, hoje ficou bem corrido, mas desce com tranquilidade o teu RStudio. E aí você faz essa integração dos dados. Se você vai ver, como eu mostrei, que ele mesmo, conforme você vai apresentando vai abrindo os teus R's, os teus scripts em R's, ao abrir, ele já te pergunta, olha só, não está instalado, quer que instala de uma forma intuitiva. E se não, bom, aí você, como se chama isto, faz uma outra coisa interessante, é fazer o update ou install por aqui e ele faz de uma forma intuitiva e bem amigável essa instalação com dependência de pacotes. A Danilo, não sei quem perguntou, mas para ter usado o nome máquina virtual, imagina que tem que ver com Python, e como fazer um diretório, para ter uma biblioteca, usuários, para todo o sistema, não poderiam ser acessar similar o diretório no package. Ok. Sim, assim, vejam, tem algumas, vejam o GitHub, quando vocês descem e rodem isso nas suas máquinas, por exemplo, locais, antes de ir para o Santos Dumont, eu fiz algumas alteraçãozinhas, assim como vocês veem aqui, por exemplo, aqui, cadê o treco este? Deixa eu ver, que eu tenho, deixa eu ver. Feito algumas mudanças. Então, só para dar certo, por exemplo, aqui, e uma outra coisa para o que deu erro aqui. Deixa eu ver. Aqui, por exemplo, o que eu estava falando, né? Aqui eu instalei já. Esses são scripts que eu abri agora, hoje mesmo, né? Então, cada vez que você abre, é super legal que você já pode instalar tudo isso, de vez em quando, como eu repetindo para vocês, né? Você, neste ambiente, geralmente você instala, faz update, etc, etc. Né? Sobretudo aqui nestes pacotes, você pode ver que foi instalado, que não foi instalado, e se não, esperar aqui o erro daqui, por exemplo. Em algum momento não foi instalada a livraria papapá, né? Aí ele tenta de instalar tudo automaticamente. É bem interessante essa parte, sim, tentar de como se chama isso, de fazer mais manipulações. Bom, e isso daqui é um problema, esse problema de data frames que o André perguntou para mim. Deixa eu ver. Talvez ele se encaixe nessa resposta. Deixa eu ver. Depende muito do... Eu acho que integrar as funções tem assim, cada vez mais o R está sendo mais integrado e com mais eficiência ao ambiente HPC. Mas muito depende dos dados, do desafio e do experimento científico em si.
né, deixa eu ver aqui. Só um pouquinho, eu vou... Então, sem falar muito, não falando em workflow científicos, mas indo para essa parte de experimentos científicos, melhor dito, a gente tem, na vida real, colocando mão na massa, em dado real, a gente, até dentro, por exemplo, da bioinformática, a gente vê que o tratamento dos dados, a natureza dos dados, a heterogeneidade dos dados é diferente, né? Então, isso indica de que a gente tenha que montar um experimento científico dependendo da natureza e dependendo de como a gente vai processar esses dados. E isso daí inclui também o R, né? Então, dando um resumo de tudo que foi apresentado, muitas coisas a gente pode melhorar com essas, intuitivamente, com essas funções, certo? Simples da família Play, os paralelos da família Play, ver os loops em si, dentro do DCR, como que funciona, e sobretudo, como eu tinha falado, o R vai, acredito que a gente vai usar muito daqui para frente, porque uma coisa, uma comunidade forte, tem as suas vantagens, tudo que foi levantado, né? As discussões, essa parte, sem entrar nessa parte fundamentalista, nem teórica, nem filosófica, né? Uma coisa que a gente de ciência de dados usa, né? Que é intuitivo, que é fácil de usar, que é amigável, e que, assim, é funcionalidade, usabilidade. Já isso daí, então, se é funcional, é reproduzível e é usável, então a gente tem que tentar de proporcionar o melhor desempenho que possa oferecer esse conjunto de alternativas, nesse caso falando do R. Né? Então, mas assim, é uma abordagem a mais, né? Uma abordagem bem simpática para fazer, para integrar, etc. Mas tem muitas outras mais, né? Então, e aí vem uma coisa que a gente vê muito, como se chama em experimento científico, que são como você processar. A gente falou de paralelismo um pouco, né? Mas bom, tudo como que a gente processar. Se você tem vários dados, vários data frames, vários tipos diferentes de dados, certo? Cada uma com uma natureza, até com uma estrutura diferente, né? Ah, pode ser, o problema também é quando é não estruturado, mas esse é um outro problema, né? Que tem, aí você precisa organizar, formatar, etc. Mas para esses dados, esses data frames, certo? Você tem, às vezes, que fazer uma varredura ou de parâmetros com um método ou de metodologias propriamente dito, e você vai obter diferentes tipos de resultados que vão ter uma variabilidade, obviamente, que estão relacionados à varredura de parâmetros, aos diferentes datasets, etc. Mas no caso que eu tinha um probleminha, um tempinho, era assim, né? Eu caí em um laboratório de puros matemáticos, estatísticos, e era usado o Go, uma linguagem Go, que eles programavam muito nisso, e o R. Então, aí a gente teve que integrar o que a gente fez em R também. Então, eu tinha... A problemática era o seguinte, né? Eu tinha um grupo de dados, de estruturas de clados, né? A gente fez um cálculo desses grafos e extraiu... a gente gerou matrizes de eigenvalues por cada um desses nós, e a gente queria chegar de novo aos grafos originais. Então, porque a gente viu que quando, ou seja, o pessoal da matemática, né, viu que quando a gente fazia esse cálculo para eigenvalues, na realidade a gente abria um rico conjunto de dados
com estatísticas, com muitas mais estatísticas que poderiam ser calculadas e que são, poderiam ser mais informativas que só analisar esses dados por grafos. Então, a gente partiu para esse cálculo de Jean-Velis, e aí tem toda a teoria de Jean-Velis. E aí a gente viu, olha só, qual a metodologia, nesse caso, metodologia de aprendizagem de máquina, etc. Estou falando há uns 3 anos a gente fazendo isso. Era que levava para o dado original. Então, o que a gente viu é, olha só, o meu paralelismo é com dado, o meu paralelismo é com módulo, e a gente precisa, então, fazer essa paralelização por módulo e dado, fazer esse cross, e depois comparar esses dados em si, certo? Para ver qual era aqueles dados que apresentavam um melhor resultado, por dizer assim. Então, isso daí, é uma coisa muito similar, sem entrar em aprendizado de máquina, porque não é essa parte daqui, não é essa parte que a gente ia apresentar, mas ele está sendo usado, é estatístico. Então, ele, agora que tem o boom do aprendizado, do learning, machine learning, então, é uma coisa que a gente tem que explorar, certo? Então, isso é uma coisa que a gente está fazendo, o pessoal que trabalha com aprendizagem de máquina, assim que fiz os meus pininhos com aprendizagem de máquina, faz muita coisa, né? É dado mesmo, é modelo mesmo, e você faz uma estrutura, um modelo, um experimento, e tenta você vê isso como uma lista de uma lista em si, né? Uma lista ou uma matriz, e você vai ter que fazer esse cruzamento, e depois de fazer esse cruzamento, você vai fazer um gerenciamento e uma submissão para um cluster, né? Então, você tem que ver que dados vão, para que não vão. Então, tem que ter essa característica experimental, que na minha época a gente não fez uma coisa tão tão automática, né? A gente entrou de cara com, olha só, tais clusters têm executado, têm instalado esses módulos, tais clusters já tem, a gente já sabia pré-programaticamente quais clusters a gente tinha, que método tinha aí, e a gente cruzava os dados, né? E a gente fez uma coisa simplística, mas a gente não explorou propriamente dito, não fez não estressou a máquina com todas as possibilidades, né? Uma coisa que pode ser feita. Então, aí, com todo esse background que eu apresentei para vocês, a gente pode fazer essa brincadeirinha, né? Essa brincadeirinha, se eu sei como manipular os meus data frames que são estruturados, né? Já seja matrizes, vetores, listas, etc. E eu sei como fazer essa chamada de workers, etc. E que eu preciso de balanceamento de carga, eu posso, então, tentar de fazer seguir esse algoritmo para poder fazer de antemão um experimento já meio que parametrizado para fazer essa execução, né? E isso daí foi feito incluso pela Carla, né? E para Carla digo por uns pesquisadores, incluso que foram a Raquel, o Luiz Gadel, etc., que eles começaram com essa parte de execução de R, né? De apresentar isso, incluso para o curso de verão, essa parte de... Porque eles trabalham muito agora, bom, como se chama isso, com dados de biodiversidade, certo? Então, você é nada mais que tem diferentes tipos de dados, diferentes tipos de natureza desses dados, e você vai fazer esse cross com as diferentes metodologias e módulos. Então, eu vou apresentar, eu tenho uma, deixa eu ver aqui, eu tenho uma apresentação de um pouquinho, eu vou entrar, voltar a esta, a um outro, como se chama isto, um outro exemplo aqui, bem similar a este daqui, mas o que tenho que falar para vocês é que muita coisa pode ser explorada, né? Então, nessas quase quatro horas, a gente explorou bem a parte exploratória dessa função do R e como fazer a primeira integração com,
com Santos Dumont. Mas tem muitas estratégias que incluso o pessoal já fazem, né? Por exemplo, em algum momento a gente usou Spark, por exemplo, Hadoop. Estou falando de uns 5 ou 6 anos, incluso antes de ingressar no LNCC. E eu assim vi, sinceramente, que tem um Spark R agora, um Hadoop R, né? Então, tem várias estratégias de arquiteturas, de frameworks, de sistemas de gerência de workflows científicos, de bancos de dados, sistemas de gerência de bancos de dados, que já estão sendo integrados como módulos no R, certo? Que eles não fazem propriamente, estão propriamente dito no contexto de HPC, mas eles fazem um ecossistema. Porque você tem muito dado, né? Em algum momento você tem que ter um repositório para esses dados, né? Então você tem que ter esse repositório para alimentar essa execução com os seus dados de entrada, você alimenta essa execução e depois você armazena eles no teu banco de dados de saída. Então tem muita coisa para ser feita, né? Nessa parte de ciência de dados e grande volume de dados, tecnologias de Big Data. Certo? Que vale a pena ser explorado. E como eu falei para vocês, esses módulos enormes, essa grande quantidade de módulos, tem muita coisa para ser explorada, sinceramente, e depende da problemática do dado, né? Então, às vezes, o dado de informática, ele apresenta algumas características, alguns processamentos que são... a gente processa eles de uma maneira similar. Olha só, eu sei que tem essa, por exemplo, se eu falo de desempenho, eu sei que a maioria de, na informática, por exemplo, a maioria dos programas, são 10% de programas foram feitos para HPC, mas tem muito módulo em R que já faz esse cálculo. Então, a gente explorar, tem assim... Estou falando só um pouquinho de informática. Eu da informática sou especialista em uma área, né? Tem muita coisa para explorar. E depende, eu acho, que do dado, né? A gente, eu acho que se juntar com um cientista de dados que saiba da natureza desses dados, que saiba o que tem e o que vai processar e o que quer obter, isso é importante. Porque a gente, como HPC, a gente entra com as tecnologias de como processar e como interagir nesse caso, por exemplo, com o Santos Dumont, né? Então, a gente está juntando essas duas coisas. Especialista em Big Data, especialista em datas, em ciência de dados propriamente dito, astrônomo, informático, químico, etc. E especialista em HPC, né? Então, tem muita coisa a fazer. Essa parte de Big Data é super interessante também para fazer e uma coisa bem intuitiva, né? Dado que tem muito banco, muito dado a ser processado, certo? E como eu tinha falado para vocês, essa parte de GPU também, né? Sinceramente, eu não cheguei a essa parte de usar esse GPU com R, mas muito pessoal, assim, usar o TensorFlow com R, está no boom, né? Eu estou mais interessada, na realidade, em dockerizar, aqui para frente, usar o R para ver a possibilidade de dockerizar com o Singularity, mas assim, dependendo da área da gente, né? E bom, tem muitas coisas, eu acho que tem muita coisa a ser explorada mesmo. Eu vou apresentar esses 20 minutinhos, eu vou apresentar a problemática que a gente teve, que é muito similar a essa problemática de modelagem de nichos ecológicos que eu já tenho apresentado um pouquinho para vocês. Na realidade, eu vou pular algumas coisinhas, mas se encaixa um pouco em aprendizado de máquina, mas não é muito bem assim. Então, a gente tinha grafos. Mas esses grafos, na realidade, então a gente viu que a gente queria usar esses grafos para fazer alguns cálculos, para calcular, autovalores e autovetores.
Esse era nosso objetivo. Mas a gente se deu conta que não era uma problemática em si, sino que era, isso se encaixava em um experimento bem complexo, né? Que vinha desde o tratamento do dado propriamente dito, as conversões de dados, os cálculos estatísticos de dados e que em algum momento chegava até o cálculo de aprendizado de máquina. Mas a gente ficou, eu tenho que falar para vocês, a gente fez funcional esta parte, mas a gente não fez cálculos exaustivos de desempenhos neles ainda. Então, o que eu quero falar para vocês é que a gente tinha vários tipos de metodologias, igual o que vocês têm aqui. Vocês têm os data frames aqui. Eu quis mostrar isso daqui porque é uma outra forma de mostrar. Assim que a gente gosta de mostrar o grafiquinho que fica mais intuitivo, né? Então, você tem diferentes tipos de dados, mas uma vez que a gente convertia esses dados de grafos para autovalores e autovetores, a gente tinha um data frame que era muito normalizado, né? A gente sabia que características tinha eles e quais eram as estatísticas, e a gente estava organizado em si para a gente poder manipular eles da forma que a gente queria, né? E a forma que a gente queria era fazer algumas alterações, fazer os cálculos das diferentes estatísticas, certo? Jogar esses módulos de aprendizado de máquina para ver no final que esses resultados daqui, qual dessas metodologias me levassem ao data frame original, certo? Por quê? Porque o data frame, porque supostamente com estes cálculos de autovalores e autovetores, a gente teria uma melhor manipulação de todas as estatísticas de um nó, certo? Então, isso era a hipótese que a gente queria. Então, a gente viu que tinha diferentes tipos, a gente viu como a gente fazer essa paralelização, como se chama isso, linear, sequencial. Isso é, desde o ponto de vista, eu não estou falando de script ainda, eu estou falando de desenho de experimento científico. Cada um deles seriam scripts a serem desenvolvidos e a serem executados, certo? Mas isso é o experimento geral. E a gente se deu conta que tem algumas bolinhas aqui que eram sequenciais, que não precisavam serem, como se chama, paralelas, nesse sentido, certo? Então, a gente viu, eu vou mostrar para vocês o código. Deixa eu ver. Então, a gente levantou para cada uma delas scripts sequenciais mesmos, scripts grossos mesmo, não? Então, porque o meu, para explorar tanto os pacotes de R como os pacotes de que eram específicos para esse meu experimento científico, eu estou falando de nós e de grafos, certo? Então, a gente gastou muito tempo, nem sequer em paralelização, a gente gastou tempo em normalização e em formatar, em normalizar e entender o dado e em fazer a conversão do dado. Nisso que a gente gastou muito tempo, porque eram dados muito sensíveis. E a gente viu, por exemplo, testou, aqui viria a primeira paralelização, certo? Aqui viria, por exemplo, a primeira chamada dos clusters. Eu teria que chamar aqui estas partes daqui, enviar para um nó específico, para um worker específico. Por quê? Porque eu, estas metodologias iam ser cruzadas com diferentes tipos de dados. Aí, então, hoje vendo este script, que é bem grosso mesmo, aqui viria a minha primeira paralelização. Sem ir muito, eu inseriria um for each e chamaria ele, mandaria um split com balanceamento de carga, carregaria ele, se eu já sabia que cluster estava, que módulo, e faria essa paralelização, a chamada. Só isso, uma coisa bem simples, certo? O problema desta parte é que ele tinha muita varredura de parâmetro. Então, aqui foi detectado a segunda paralelização. Então, já tinha o dado, a metodologia não era problema, porque estava fixa em um cluster,
certo? Mas tinha uma varredura de parâmetros. Então, a minha pergunta é qual é o módulo que me permitiria carregar eles em memória, sendo que, os dados em memória, sendo que o que eu vou fazer essa execução. Eu queria carregar, isso foi carregado ou, na época, em como se chama, em arquivos, para ver se eles, como que eles estavam se convertendo. Mas a gente viu que isso tranquilamente podia ser poderia ser levantado em memória, certo? E o meu segundo problema foi o seguinte, o meu segundo problema era o seguinte, era a qualidade do dado. Eu estou falando isso porque uma coisa é paralisar mesmo, mas tinha dado sensível que para o especialista, falava, olha só, eu não quero esse dado. Então, no momento de você carregar o dado, de processar o dado, você vai ter que fazer uma limpeza desse dado com essas características. Você levanta cada parâmetro e dependendo do parâmetro, você vai gerar um tipo de dado que não que está por baixo de uma qualidade que eu quero. Então, aí vinha uma outra paralisação. Então, a gente viu que este script sequencial, ele poderia ser carregado, poderia ser, manipulado de maneira eficiente, só chamando as funções paralelas, certo? E isso que a gente fez. Então, a gente, estou mostrando os pontos de paralelização. Deixa eu ver. Estas não, porque o que acontece? Essa parte sequencial mesmo, não tem como paralelizar. Além disso, a metodologia que eles usavam, que era um pacote que eles fizeram, era sequencial mesmo, não tinha como paralelizar. E pronto. Agora, tem em conta o seguinte, este daqui é uma metodologia. Ou seja, eu já poderia carregar o meu modelo, o meu script no cluster devidamente predefinido. Eu vou mostrar aqui. Então, quando a gente viu, e isso daqui, a gente fez essa integração e a gente viu o legal de ter feito esse segmento e a gente ter botado isso, que a gente teve muito gráfico que foi gerado, né? Então, muito gráfico que era intermediário, muito gráfico que foi descartado, então, e a gente não podia descartar. Então, foi um estudo bem... E todos esses gráficos, isso foi gerado com R. Isso é o que eu quero falar para vocês, né? Que poderia ter gerado ele em outra linguagem, etc. Mas a gente, assim, uniu esforço e foi gerado com R. E o gráfico ficou bem legal, né? Então, aí, isso veio o processamento. A gente gerou, a gente paralelizou, a gente fez toda essa junção. O problema veio quando a gente obteve toda essa grande quantidade de dados de saída e de arquivos de saída e de gráficos de saída. Então, aí a gente se deu conta, a gente teve que analisar cada um deles, etc. E foi feito para cada um deles, mas o que eu quero falar é o seguinte, a gente, em algum momento, teve que fazer carregar um módulo em R para poder armazenar esses dados, certo? A gente fez uma conexão com um banco de dados para a gente armazenar esses dados que não eram pesados, graças a Deus eram bem tranquilos, mas eram já organizados. Então, a gente viu que a gente teve que integrar esse segmento de dados de um experimento científico que era real, certo? A gente viu que a gente tinha scripts sequenciais que a gente podia carregar eles com pacotes, foram pacotes básicos, paralelo mesmo, certo? E a gente viu que a gente, antes de começar a gerar os dados, a gente carregava eles em bancos de dados. Então, a gente tem uma confluência aí das diferentes áreas. Então, eu quis mostrar todas essas partes e depois a gente se sentou e começou a analisar o que significava cada um desses dados, né? Então, a gente, eu vou seguir passando porque tem uma, tá.
Então, fico aqui. Então, a gente se deu conta que, tudo bem, a gente obteve esse resultado de otimizar um código sequencial só com família play. Eu não estou usando outras funções, só a família paralela, só o que a gente apresentou mesmo, só uma coisa simples mesmo, porque a gente queria uma, a partir de reproduzibilidade e funcionalidade. Eu tenho certeza hoje que se a gente ficar, fusar aí com funções mais especializadas, o desempenho poderia ficar melhor. Isso é indiscutível, né? Que outra coisa que a gente poderia carregar os dados em memória também ficaria melhor. E bom, essa foi a problemática que eu quis apresentar para vocês, né? Que a gente está falando de desempenho, de HPC, de Santos Dumont, na Escola do Santos Dumont, de que o R apresenta essa potencialidade de você fazer esse uso de funções paralelas que melhor se adaptem a uma arquitetura assim, mas a gente pode ficar refinando e não vai terminar de refinar, né? Então, a gente preferiu parar aqui, certo? Mas, assim, porque outros desafios foram abertos, né? Então, eu quis mostrar isso para vocês, porque é uma área que está em aberto ainda, uma área que tem muito a ser explorado. Essa parte de R para HPC, nos anos seguintes, muitas outras funções vão ser adquiridas, vão ser desenvolvidas, e a gente tem que ficar na frente para a gente ver o que está acontecendo. Isto daqui eu não rodei no Santos Dumont, sinceramente a gente rodou em outros clusters, certo? Mas levantado isso, é bem intuitivo que a gente leve para Santos Dumont. E eu me di conta que um estudo muito similar estava sendo feito com Singularity, com Docker, né? Então, imaginem a minha... Mas, assim, é uma outra abordagem mesmo. Então, eu quis mostrar essa parte para que vocês verem de que o uso do R está sendo bem difundido, e se vocês têm, então, essa colaboração, esse intuito de fazer uma colaboração interdisciplinar de cientistas de dados, de especialistas em, sei lá, em GPUs, especialistas em banco de dados, especialistas em HPC, dado que está um curso de Santos Dumont, está super na moda, por dizer assim, porque e não é uma coisa isolada, né? É uma coisa integrativa, né? A gente falar isso assim, a gente para executar nos clusters. Eu me lembrar que a gente teve que fazer essa integração com o banco de dados, né? E eu não sou especialista em banco de dados, assim, eu conheço, mas a gente teve que ter um especialista em banco de dados para levantar esse banco de dados de armazenamento, né? E bom, muitas outras... E isso daqui são dados que não são pesados, muito dificilmente chegavam a muitos gigas, né? Imaginem na parte de astronomia ou bioinformática, o pessoal que usa aí e que chega facilmente a teras, né? Então, é uma coisa, Big Data, uma coisa, um desafio aberto ainda. E o R não termina aqui, né? Tem muita área, tem muito pacote a ser explorado. E, bom, é uma coisa, e o legal é que a gente está vendo de fazer a parte de, como se chama isto, de escalabilidade mesmo, que eu acho que é super importante nessa parte. E, bom, e sigo rodando na minha máquina. Então, deixa eu mostrar, terminar aqui a minha apresentação aqui. Acho que fechou. Tá. Como se chama isto? Levantando algumas referências, né? Sendo que neste CRAN aqui, no R, assim, a última versão foi em janeiro deste ano, né? Então, muitas coisas estão evoluindo ainda, né? Então, pessoal daí, eu acho que vale a pena, eu acho que um ecossistema bem simpático, bem amigável, estou super contente
de ter usado ele. É bem integrativo, sabe? Bem divertido de estar aí. Você fica horas ficando fazendo isso. E, bom, espero que a experiência que eu tenho levantado agora, em algum momento, possa ajudar vocês. E, bom, assim como a Carla e outros apresentadores falaram, se a gente pode, assim, em algum momento interagir com vocês, etc., e passar um pouco da experiência, assim, a gente tem tanto para pesquisar ainda que eu acho que integrar essa experiência é bem interessante, né? Se vocês tiverem uma pergunta, se vocês quiserem discutir, se vocês quiserem ter um outro ponto de vista, bem-vindo. Eu fecho a minha apresentação aqui e eu fico discutindo os minutinhos que a gente tem. Obrigada. E já vocês mesmos estão respondendo aqui. O Python MB é nativo do Python para criação de ambientes virtuais e algumas alternativas para quem quer ambientes nominados ao invés de diretórios. A seleção de versão específica do Python, mas no que tenho visto, é Conda, tem sido cada vez mais evitado, ponto de que por vezes eu até esqueço que ele existe. Na verdade, minha comparação com Conda não foi melhor mesma. A ver... deixa eu ver, a ver se tem um no QA. Eu acho que, bom, se vocês, bom, aqui o Amassa, assim, é isso, eu acho. Se vocês podem, eu deixo então a palavra para os organizadores mesmo, nos próximos, agora, para fechar aqui, os próximos passos, é isso que eu tinha falado para vocês, né? É super adequado fazer essa integração com o R em HPC mesmo. Eu acho que está super, super legal e levantar essas, os colaboradores, assim, especialistas em workflows, especialistas em aprendizado de máquina, GPUs. Eu acho que vai ficar bem legal essa parte. E bom, como centro de pesquisa, a gente tem que explorar mesmo. E como se chama, estou estressar a máquina. E bom, isso é a gente ir preparar o ambiente para os usuários com dados reais, biológicos, astronômicos, etc. Porque a parte nossa é essa parte integrativa de tecnologia e ciência. Então, assim, no que eu puder ajudar, no que eu puder ajudar, não, discutir, porque tem pessoas aí que devem ser assim, feras em R, feras em workflow, etc. A gente, essa parte integrativa, multidisciplinar, eu acho que é super interessante. Então, eu agradeço muito vocês, ficarem 4 horas comigo. Eu tentei de ser o mais abrangente possível. E a ciência não é só o que eu apresentei agora, tem muita mais coisa, tem muito mais para pesquisar, e vai por aí, né? Então, eu acho que estou muito, muito contente de que este curso de verão está sendo ótimo, né? Porque virtualmente a gente pode se expandir e levar a nossa experiência e discutir e ouvir vocês de uma maneira integrativa. Eu acho que a gente tem que tirar proveito dessa parte virtual, né? E no que eu puder ajudar vocês, etc, etc. Estou aqui e para o próximo ano, coisas novas virão. Então tá, Kari, muito obrigada. Agradeço a todos os participantes. E semana que vem continuaremos com mais uma semana. Então tá, até mais. Tchau, tchau. Obrigada. Tchau.